inteligência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos. Hey.
Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela, tá começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde você já sabe a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais surreal, extrasensorial, física, paranormal do que a mim, do que a sua. Obrigado pela ajuda, Tuti. Cara, bem mais. Você já teve alguma experiência sobrenatural? Cara, cuidado com o que vá falar. Não, eu acho que eu tenho todos os dias. Tem umas baladas que você vai assim. Não vou pra balada nenhuma. Oh, calma lá. Eu sei, mas tem umas baladas que se vai, não que você vai. Tá, que você tem que deixar claro isso. Umas pessoas meio de outro planeta, né, cara? Ainda mais lá pras 4 horas da manhã, todo mundo torto. Cara, não sei. Você não é de balada, cara? Cara, Você tá namorando hoje, eu sei. Sua namorada tá vendo, ela tá tranquila. Antes do namoro. Mas vou ser sincero, eu odeio balada. É mesmo? Eu sou nerdola. Nerdola, fico em casa. Tá certo. E pra quem tá em casa agora, nerdola ou não, assistindo essa live maravilhosa e quer participar, como que ele faz? Como que ela faz? Como ele faz? Galera, é o seguinte. É o seguinte, essa live é uma live super especial, então você pode mandar aí o seu super chat pra gente que a gente lerá. As melhores perguntas. Lerá, tá certo? Claro. Tá certo. Leroy Merlin. Leremos as melhores perguntas. Não vai mandar um salve pra sua propaganda tia. Propaganda de graça, hein, Leroy? Patrocina nós aí. Não vai mandar um salve pra sua tia que a gente não vai ler. Mas manda uma perguntinha legal aí que a gente vai ler. E, claro, deixa o seu like, se inscreve no canal e torne-se membro pra não perder nenhuma live. Fechou. Então é o seguinte, você que tá em casa já dá like, como ele falou, compartilha e participa aqui, que o assunto é muito legal. Eu sou muito interessado nisso, a gente já trouxe esse rapaz aqui, já começamos a introduzir o assunto, ele vai explicar o que é, mas antes eu tenho que falar com você que tá em casa, terráqueo, você já sabe, por toda a minha vida eu sempre usei cuecas, eu já falei aqui que me incomodavam de alguma maneira, sim, isso é um assunto muito importante pra mim, elas enrolavam, apertavam demais ou esquentavam demais, nunca com o conforto que eu achava ideal. O ideal seria uma cueca que eu usasse e nem pensasse nela, tá ligado, né? Que parece que você nem tá usando nada. Esse ideal chegou! Meus jovens pimpolhos, Insider lançou uma coleção de underwear para homens e mulheres com tecido exclusivo Naked Feel. Naked Feel, man. Naked Feel, que seria a sensação de... estar peladão. Sensação, né? Peladão. Sensação boa, né? Sensação naked, gostosa. Sensação nu. Isso. Como que é sensação nu? É, sensação nua. Sensação de você sensação estar nua. Nu. Sensação nua em... Porque aqui tá em inglês, né? Naked feel. Em francês, como seria? Sensação nua. Nude sensation. Toma. Nude sensation. Em japonês, ele não sabe como que é em japonês. Orochiro Karao. Ele fala 8 idiomas. Ah! Toma essa. Como seria em japonês? Japonês. Sensação não, de japonês estar eu nu. Não sei. Japonês. Mas então aprende com o Tuti. Orochiro Wakaro. Eu tenho uma leve sensação que você mudou um pouco a entonação no final. Você acertou a primeira, valeu. Fala de novo. Orochiro Wakaro. Cada hora parece que é um pouquinho diferente, né? Mas vou acreditar em você. Então, a sensação de que você não está usando nada. Como o próprio nome sugere, Naked Feel traz essa sensação de conforto extremo, como se fosse a sua própria pele. Um nude do bem. As cuecas, calcinhas e outros itens da linha underwear da Insider tiveram um upgrade de novas cores. Morelache e elástico. Eu tô falando em espanhol. Elástico. Ultra respiráveis com toque macio e fresco. Rápida evaporação del suor e em cores novas. Eu falei em português só com entonação em mexicano, que vale a alegria. Sim, exatamente. E para adquirir esses lançamentos e outros produtos da Insider, você pode usar o nosso cupom Inteligência 12, que dá quanto por cento de desconto? 12%. Isso é muito inteligente. Acessando o link na descrição, QR Code na tela, o cupom é automaticamente ativado. Ativado, é exatamente. Fechou, então clica agora, porque você ajuda muito a gente a fazer esses programas especiais e vários outros de debates que você tem visto aqui na telinha. É isso? É isso. Vamos começar? Vamos. Olha, então, como é um programa especial, eu sempre peço que as pessoas deem as credenciais. Se apresente para os nossos espectadores. Você já é antigo aqui, você já é velho aqui, já se apresenta para aquela câmera lá em cima. Eu sou Alexandre Pereira, estudante ou pesquisador da experiência de quase morte e tenho o canal Dimensão Mental, onde eu procuro
explicar tanto as experiências de quase morte quanto os fenômenos relacionados à expansão da consciência. E já teve aqui, acho o episódio dele aí, faz umas quantas semanas, mano? Faz uns quase dois meses. Dois meses, procurem aí. Dá mês de fevereiro. Mês de fevereiro, procura lá o EQM que ele veio aqui. E hoje a gente trouxe dois sobreviventes que voltaram da morte. Quem quer começar? Pode ser eu. Tá bom. Meu nome é Djalma Fonseca. Eu tive uma EQM há 40 anos atrás, sou ex-piloto de caça, sou da área de TI, empresário da área de TI há muitos anos e hoje trabalho na área de educação. Mas sou um pesquisador também há mais de 30 anos dessa área paranormal, até em função disso. Pô, legal, cara. Quero saber mais essa história. Pô, então. Pode tá aproveitar, hoje é o dia. Beleza. E a tua câmera aqui, ó, em cima de mim. Eu sou Rosana Cunha, eu sou empresária do ramo financeiro. Eu tive uma EQM nos meus 22 anos e eu também sou uma pesquisadora dessa área, junto aqui com os meus colegas. Fechou. Trouxeram um presente para mim? Cara, eu vou até levantar, dá licença aqui, tá. Um instantinho, Rosana, para o pessoal poder entender por que, que eu vou dar esse presente. É um tênis do pé esquerdo que eu não posso mais usar. Entendeu? Zerado. É um belo tênis, olha o tamanho. É um belo tênis ali, tá vendo? Por que não pode usar? Vocês pegaram na câmera aí, né? Ele é inútil só pra mim, por enquanto, né? Mas se aparecer um Cinderelo aqui, perneta da outra perna. Pô, aí é o match ideal. Então você pode fazer o meio de campo. Exatamente, já tá aqui guardado. Não, isso aqui vai pro nosso cenário, desculpa. Isso aí não vai dar pra ninguém, não. Ah, então vai tá bom. Então tá bom, isso aqui é o presente útil pra você. Que é uma agenda. Uma agenda. Ah, fechou. Tá bom, cara? Fechou. Isso aí é da minha área. O meu também é bem interessante. Oh. Trouxe um sarcófago pra você. Mas olha só, não vai usar o seu... Lá mesmo, não? Não vai usar o seu charuto, hein? Não é pra colocar o charuto, tá legal? Não, olha só. Mas legal. Veio de lá, especialmente pra você. Direto do Egito, vai ficar bonitinho aqui no cenário. Obrigado. Você não precisa dar presentes, mas você tem presentes úteis aí, né? É. Esse eu vou mostrar durante o episódio. Ah, durante o episódio, tá. São vários livros aqui. A gente fala... Quer começar, então, dando uma... Pode ser. Antes de você começar, vocês me deram presente e eu devolvo o presente. Ah, que máximo. Olha aqui. Esse é seu. Ah, eu vou trocar, com certeza. Não sei qual que é o feminino. Já pensou se você tá com cueca? Desculpa, Fabiana, ela faz direitinho. A Fabiana faz tudo bonitinho. Aí eu não acho onde tá escrito, tudo bem. Mas esse é o feminino. Tudo bem, eu vou abrir uma cueca aqui. Mas tá tranquilo, hoje em dia, né? Tá tranquilo. Olha isso aqui, cara, que bacana. Legal. Depois me falem dessa experiência aí, que é usar essa... Cara, nossa, eu já tô viciado em usar essas... Cara, o tecido é muito legal, muito bom, cara. Muito legal. Eu tô usando aqui a Tech T-Shirt. Enquanto vocês veem os presentes aí... Vamos introduzir lá. Então o tema? Isso. Vamos lá, o que é EQM, quais são essas experiências, o que pode ser considerado, o que não é o que é um desmaio e o que é uma experiência de quase morte e o que é a morte. Que é a morte. Excelente, Vilela. O seguinte, primeiro, várias pessoas relatam que já voltaram da morte. Porque popularmente se fala assim, ninguém sabe o que existe na vida após a morte porque ninguém voltou para contar. E é justamente o que a gente diz que não é bem assim. Na verdade, milhares de pessoas voltaram dessa morte e não é um voltar simplesmente do tipo, eu estava apagado, acordei, não lembro de nada. Não, ela passa por vários eventos que são muito significativos e ela passa por uma série de ocorrências que a própria área médica fica, mas isso é verdade ou não é? Porque tem casos assim espetaculares. Só que antes de falar o que é EQM propriamente dita, não é uma coisa... Estamos com duas pessoas aqui, né, com experiências significativas, mas não é algo assim tão raro. Para você ter uma ideia, não existe uma estatística, uma universal, global, nada nesse sentido. Mas só para dar uma dimensão, em 1982 fizeram uma pesquisa americana e mais de 40 anos atrás eles estimavam que pelo menos 8 milhões de americanos tinham passado por experiência quase morte. De americanos. Estou falando do mundo inteiro. Então, e quanto mais as técnicas de ressuscitação médica melhoram, mais tem casos de pessoas relatando o que elas vivenciaram no estado de coma. Muitas pessoas, se fosse no passado, morreriam, mas com a tecnologia ou com essa possibilidade de ter um atendimento mais rápido, elas têm essa segunda chance. Exatamente, né? Mas além dela voltar, ela consegue, parece que, ter mais uma sensibilidade, uma memória melhor para reter o que cada aconteceu vez com mais ela. Tá acontecendo isso. Exatamente. Caramba. E a pessoa pode dizer assim, que tá ouvindo, mas Alexandre,
voltou da morte, mas não pode ser um processo de alucinação, não pode ser delírio. Isso. Aí um ponto que até quando eu vi da outra vez que eu acabei não comentando, que é o seguinte, existem casos, especialmente de parada cardíaca, que os médicos, por exemplo, ali conseguem ver a toda a atividade cerebral da pessoa. E em muitas cirurgias eles estão medindo e vê que o cérebro da pessoa não tem atividade nenhuma. Tá zero. E nesses momentos a pessoa, por exemplo, se vê fora do corpo, boiando na sala, escuta a conversa com os médicos. Teve um caso até de uma cantora que ela estava de olhos vendados e eles tiveram que congelar meio que o corpo dela para fazer uma drenagem no cérebro. E tudo monitorado, ela estava zero. E um cérebro zero, para todo mundo entender, ele é zero. Não pode ter memória, não pode ter cheiro, não pode ter audição, não pode ter nada. E ela narrou exatamente os instrumentos que estavam ali, o que os médicos conversaram. Então a ciência ela não pode dizer que essas pessoas que voltaram da morte é alucinação, porque um cérebro desligado é impossível. Não alucina. Segundo, nem alucina, é impossível não até alucinar. Não sonha, não alucina. Nada, é zero. Então nesses casos de EQM, claro, a pessoa pode estar em casa, passar por uma experiência que ele sai do corpo e tudo mais. Sim. Mas quando ela está num hospital ou num processo que ela está sendo monitorada, e o médico fala, olha, isso aqui você falou é impossível, não tem como você relatar isso. Então, ou a medicina está errada no sentido que ela não conhece o mecanismo do cérebro, o que é algo muito improvável, ou existe de fato uma consciência, ou uma alma, um espírito, um ser, que se manifesta além do corpo, além do cérebro físico, entende? Então, para a gente entender essa natureza que acontece quando as pessoas não estão propriamente no corpo delas, se deu o nome de experiência de quase-morte. Ela ficou mais popular lá na década de 1975. Um pesquisador americano, um psiquiatra americano chamado Raymond Moody Jr., ele ouviu de um professor dele de psiquiatria falando que ele tinha voltado à morte. E falou que ele saiu do corpo, que ele viu um túnel de luz. Ele, esquisito, né? Depois ele, conversando com outro aluno dele, de faculdade, ele falou que também tinha passado por uma experiência que ele quase morreu, que ele saiu do corpo e voltou falando as coisas parecidas. Ele falou, não, alguma coisa tem aí. Não é só uma questão de alucinação ou de delírio. Então, a partir daí, vários estudos começaram a ser feitos sobre essas experiências de quase-morte. Agora, o que é uma experiência propriamente dita de quase-morte? Primeiro ponto, a pessoa se vê fora do corpo físico. Então, muitas vezes a pessoa vê o corpo dela ali tentando ressuscitar, sabe, os médicos ali desesperados tentando ressuscitar, e ou ela vê o socorro, ou um acidente de trânsito, que ela vê o carro batido, o corpo dela ali ensanguentado. Ela se vê fora do corpo. Nossa, primeira coisa. Desespero isso. Então, aí um outro ponto de EQM que não é desesperadora. Porque ela passa por uma sensação de paz. Sério? É mesmo você se vendo... É agradável. Sim. Exato. Inclusive, muitos sentem uma espécie de, vamos colocar assim, como se o corpo dela não... Eu não sou meu corpo. Aquele corpo, ela não fica desesperada. Por favor, me salvem. Muitos até ficam impassíveis, do tipo... eu tô vendo isso, me salvarem. Isso é mais eu do que aquele corpo, é isso? Exato. É uma sensação que isso é o meu eu mesmo. Pensa, por exemplo, se você tirou a sua insider. Sei. Você não fica, nossa, eu sou a minha insider. Não. Eu tô vendo, eu aquilo corpo, é uma casca. Uma casca que você usa. E muitos se sentem assim quando vem o corpo dela sendo socorridos. Então, ela sai fora do corpo, ela tem um sentimento de paz muito forte. O que é muito famoso também, o chamado túnel de luz. É. Que ela passa por um túnel. Lembra do Poltergeist? Venha para a luz. Isso, venha para a luz. Para a luz. E nesse túnel de luz, nem todos passam por túnel de luz, tá? Mas é muito recorrente. Mas é muito recorrente. Os itens que eu tô falando aqui, não quer dizer que você tem que passar por todos para ser classificado como uma quase-morte. Mas nesse túnel, a pessoa pode ver no final dela uma paisagem, como se fosse um céu, um local muito lindo, que muitas vezes, né, ela encontra parentes falecidos. Então ela vê aquele ente querido que ela amava, ou até algumas pessoas veem um avô e avó que nunca conheceram na vida. Eles se apresentam, depois ela vai ver a imagem dos avós, era exatamente como eles viram, geralmente mais remoçados. Ela pode encontrar o chamado também ser de luz, que nós chamamos de amparador, um mentor, um guia espiritual, que é como se fosse um protetor dela, né? E esse guia, ele pode muitas vezes dar ideias da vida dela, passar mensagens. Também existe a questão de você ter a chamada revisão da vida. Então, o famoso filme da tua vida passar pela frente. Isso. A do quando morreu o Tucci, e ele, quando a vida começar a passar, ele vai dormir de tão chata que a vida dele. Imagina, começou a vida dele lá.
Não, chute. Vamos dizer, ela não tem muitos eventos. Fosse um filme, cara, duraria quanto? Um filme de... Assim, vou colocar os melhores momentos da sua vida. Teria quanto tempo sua vida, esse filme? Que esse, cara, esse seria 40 minutos de pura tristeza. Nossa! De puro... O pessoal ia olhar drama e falar, meu Deus. Tadinho. Então, mas o lance é que não, é tem 40, é, não tem 40 minutos de filme. O filme que você vai ver é do nascimento até aquele momento. E você não sabe quanto tempo durou, então, porque Mas aí é que tá a diferenciação do tempo nas experiências fora do corpo. Passa de outra forma. Porque se ele viveu 30 anos, ele vai ficar 30 anos assistindo. É. Ele, ao mesmo tempo que passa rápido, você consegue ver e relembrar detalhes da sua vida. Impressionante. De o que você fez, dos pensamentos que você teve. Até eu vou não falar tanto, porque até eles vão contar aqui, a gente vai poder dar alguns exemplos melhores. Mas a revisão da vida, ele é muito impactante para a pessoa ver como que é a vida dela. Se ela está bem sucedida, se ela está mal, se ela se sente fracassada, se ela se sente vitoriosa. Então é muito importante. Tem pessoas que também têm memórias de vidas passadas. Então rever corpos que ela vivenciou, situações que ela esteve, civilizações até que nem existem mais, ela se percebe em situações antigas, com as emoções antigas, não é só um filminho também, é muito mais forte, porque ela sentiu um amor do passado, ou uma morte trágica. E, em suma, em geral, para fechar os pontos, né, quando foi feita a escala principal, a escala de Grayson, que é a principal, foi levantado 16 pontos de EQM. Mas para fechar aqui, para ficar mais palatável, a gente pode dizer que o último item é a questão da fronteira. Que a pessoa vê, sabe que se ela passar por uma fronteira, ela não volta mais. Exato. Pode ser uma ponte, pode ser uma porta, mas é algo que delimita a vida e a morte. Um momento de decisão. E também tem casos na EQM que a pessoa ela pode optar se ela quer voltar para a vida humana ou se ela quer morrer, descartar o corpo e ficar pelo lado de lá. E quando a pessoa é dada a opção, ela não é visto como algo negativo, se ela quiser não voltar para a vida. Só que isso também é a minoria. A maioria das pessoas, eu sempre digo, né, que a frase mais dita na EQM é, ou na quase morte, não é a sua hora, você precisa voltar. E a pessoa, às vezes, pernia e fala, não, eu tô na paz aqui, eu tô com meus parentes aqui que eu amo, eu não quero voltar para minha vida. Aquela vida é muito pobre, eu quero estar nesse estado aqui maravilhoso. E aí, não tem choro nem nada. A pessoa volta, ela às vezes acorda com dor, né? Há alguns casos de quase-morte, quando a pessoa volta, ela acaba tendo certos desenvolvimento pessoal, tipo, ela acaba tendo certos poderes sensitivos, como ela consegue, às vezes, visualizar energias, às vezes, curar os outros com a própria mão. Ela consegue muitas vezes ter experiências fora do corpo com a vontade dela. Algumas pessoas, minoria também, volta com algo. Teve um cara até que falou que ele tinha medido o QI dele, né? Depois que ele teve a EQM, ele mediu e subiu assim drasticamente. Caramba. O nível do quociente intelectual, da inteligência dele após. Como ele tivesse tido uma revelação e um aumento de conhecimento. É porque na quase morte, quando a pessoa tem uma expansão da consciência, o que é expansão? Ela está mais lúcida, mais inteligente, com memória melhor, mais equilibrada. Aquele estado, a pessoa sente que ela é muito melhor do que ela apresenta aqui na vida humana. E quando ela volta, por mais que ela não consiga se manifestar desse jeito pleno, sobram assim, resquícios ou processos que acabam interferindo e ela consegue ter habilidades que antes ela não tinha. Entendi. Algumas coisas parece que destravam, né? Então, na quase-morte, muitas vezes a pessoa ela pode só ver o túnel de luz, ela pode sair do corpo. Algumas são declaradas mortas clinicamente e acabam voltando. Já aconteceu isso? Muitas vezes. Tem muitos casos. O médico fala assim, ó, não deu, hora do óbito tal, e de repente a pessoa volta. Então, agora, para fechar aqui, casos mais, não vou dizer raros, mas menos comuns, são as experiências de quase-morte negativas. Que ela não vê um parente positivo, não vê um ser de luz, ela está num ambiente que pode ser uma espécie de inferno, umbral, um local totalmente, às vezes, escuro, sombrio, com pessoas ofendendo ela sendo perseguida. Praticamente é esse local aqui onde a gente trabalha depois que termina a live, não é? Ele descreveu mais ou menos aqui. Antes deles chegarem, era esse lugar aqui, né? Escuro, sombrio, as pessoas se maltratando. Cara, não. Melhor a gente tocar o programa aí. Tá bom, agora nós estamos na luz. Vamos na luz.
Só que essas pessoas, a gente não sabe, né? Quem que é. Fala. As pessoas que têm a quase morte, mas, por isso é importante. Quando volta disso, então a pessoa fica preocupada de, na hora que morrer pra valer, voltar pra esse lugar. Exatamente, por isso que é muito impactante pra ela. É. Muitas reformulam a vida. Peraí, onde é que eu tô errando? O que, que eu tô fazendo de errado pra eu ter passado por uma experiência dessa? Não que a pessoa seja maligna, ou seja. Alguma coisa. Mas alguma coisa ela tem que mudar. É. Por isso que a quase morte, em muitos casos, ela é uma recuperação da rota. Porque muitas pessoas estão vivendo a vida dela, só que ela começa. Cada um tem um. A gente admite que todo mundo tem um propósito de vida aqui. Ninguém está na vida humana a passeio, está aqui só para se divertir. Passear é bom, se divertir é bom, mas todo mundo tem uma tarefa, tem um propósito. Tá? E quando a pessoa muitas vezes assume uma tarefa e ela começa a desviar, às vezes quem vem para mostrar, meu amigo, você não está bem, vamos voltar para o caminho porque você está desviando. E tem casos que, agora, quando a pessoa, às vezes, tem o caso assim, ó, quer voltar ou não quer? Aí já, geralmente, não é bem essa questão. A pessoa já está com a vida mais estabelecida, mas ela criou algum mérito, alguma questão para passar por isso. Então, se estima que são poucas pessoas, estudos que falam da quase morte em pessoas com parada cardíaca, estima-se que seja entre 5% e 6%, eu acho um número alto, quer dizer, todo mundo tem uma parada cardíaca. É. Ter 5% ter uma experiência de algum nível fora do corpo, algum nível de quase morte, já é muito forte. E as pessoas, quando sabem, né, que a gente fala disso, seja lá pelo meu canal, seja por aqui, as pessoas começam a entender que não é mais feio falar sobre isso. Porque antigamente, se fala pra família, ô, você tá maluco? O que você tomou? É. Né? E hoje em dia já está mais. Tá tendo um abertismo maior para você falar de um assunto desse e não ser taxado de maluco, não ser rejeitado por aquelas pessoas. Então há um abertismo maior. Agora, quem passa por uma EQM negativa, essa a tendência é realmente mas ficar de vocês, não ser podem dar um spoiler? A de vocês foi positivo? Foi positivo. Positiva. Foi positivo. Positiva. Tá. Quem quer começar? Eu posso começar. Vamos lá. Então, eu tinha 21 anos, na verdade eu tô fazendo 40 anos agora, cara. É um aniversário até interessante. Quantos anos você tem, Tucci? Eu tenho. É um presentão de aniversário. Eu tenho 24. Então, é quase sua idade que ele teve a experiência. Quase vamos torcer aí. É, eu tive com 21, cara. Nessa época, o que que eu era? Piloto de caça. Eu tava voando lá em Natal. Cara, piloto de caça, velho. Eu tava voando Chavante lá em Natal com 21 anos. Eu sou muito precoce porque minha mãe era professora, não tinha com quem me deixar, eu comecei na escola muito cedo. É mesmo? E aprendi muito. Eu sempre fui muito estudioso, eu sempre gostei de estudar, desde criança. Esse caça chegava a que velocidade? Ah, ele era subsônico, né? Era o Chavante, subsônico. Né? Mas chegava a 800 por hora, 900 por hora, uma coisa assim. Bem interessante, né? É um voo interessante. E a gente começamos nesse treinamento. Mas naquele momento, era um momento crítico da minha vida. Eu senti que era uma decisão crítica, sabe? Isso a gente vai entendendo depois, porque tem relação com as nossas vidas anteriores. Aquilo que a gente fez e o que eu estava fazendo naquele momento e o propósito da minha vida. E aquela crise, eu comecei a perceber que eu ia ter um acidente. Mas minha mãe ter sonhou, eu já estava sabendo, aliás, desde 12 anos de idade, você quer saber? Eu tinha a intuição de que eu ia... Deixa eu fazer aqui para a família. Tá. Eu tinha a intuição de que eu ia morrer aos 21. Intuição, né? Alguma coisa... Eu falei para minha mãe, ó, não fica muito assim não, porque eu vim aqui só para essa minha passagem, é só 21 anos, depois eu... Eu venho depois para continuar o resto. Tranquilo, mamãe, eu vi isso do filho. Nossa, cara. Tua mãe ficou assustadíssima. Mas a minha, ficou também, mas a minha mãe é uma pessoa muito espiritual. Ah, né? Tá. Então, espiritualizada era, né? Que ela já é falecida. Mas como que ela entendeu isso? Que era o. Não, meu filho, imagina, não sei o quê. Eu falei, não, mãe, se eu tiver que fazer a minha tarefa até os 21 anos e resolver a minha tarefa até os 21 anos, vai ser 21 anos que eu vou viver. A gente vai ter 21 anos para viver juntos. Isso não te dava tristeza? Isso não me dava tristeza, cara. Sério? Isso não me dava tristeza. A minha sensação do que... Desde que eu nasci, sempre tive essa coisa. E eu via espírito desde criança. Eu era um cara que... É o senso sentido, aquele filme lá. I See Dead People, né? Aquele negócio. Então, eu sabia que eu não acabava. Eu não tinha medo de morrer. Nunca tive medo de morrer. Porque eu sabia que eu não era só esse corpo e que eu não ia acabar. Isso eu sempre soube. Ninguém precisou me contar isso desde criança. Então, eu sabia que essa passagem aqui tem que ter um significado, tem que ter alguma coisa, você vai fazer alguma coisa dentro da fieira das suas vidas, né? Certo. E a intuição que eu tive foi essa.
Aí, mas isso não me deu tristeza, não. Isso me deu, assim, um senso de urgência, sabe? Tipo, preciso fazer tudo que eu tenho que fazer em 21 anos, afinal de contas. É. Agora meu prazo é pequeno. Só isso que me deu naquela época. E aos 21 anos, eu comecei a sentir a proximidade dessa morte, né? Aí a sensação não era boa, não. Aí a sensação não era boa, aquela proximidade da morte, uma pressão muito grande, sabe? Você sente que você vai fazer um atendimento de coisas suas do passado. Então aquele atendimento, ele tem uma carga, ele tem uma pressão. E eu sabia tudo, eu sabia o dia do meu acidente. Eu sabia, não, até a hora, poucos minutos antes, eu sabia que eu ia ter aquilo. Aí as pessoas falam assim: por que você não evitou? Tem certas coisas que a gente sabe que a gente tem que enfrentar. Quanto mais a gente adia um problema, ele não fica melhor, ele fica mais difícil depois. É. Então eu resolvi enfrentar. Mas foi uma pessoa querida que te chamou, não foi? Foi. Na verdade, eu falei assim: esse dia eu vou ficar quietinho, não vou sair de casa, porque eu já sei que isso, alguma coisa pode acontecer. Aí uma pessoa muito querida falou: cara, hoje é dia do meu aniversário. Eu falei: vem no meu aniversário. Eu falei: eu saí, vai dar. Caramba, vai ser o dia do negócio, né? Vai ser o dia do acidente. Sempre tem um evento, né? Sempre tem um evento. Aí eu fiquei assim, falei: vai ser no dia do aniversário da pessoa, a pessoa não vai esquecer mais isso, né? Também é uma coisa, se ela estiver escutando. Então, eu falei, então eu vou. Aí eu fui. E sabia que ia rolar. Tive um acidente, o acidente foi interessante, porque Natal tinha. Tem três grandes avenidas. Naquela época, a terceira grande avenida não terminava numa rua pequenininha, porque não, sabe como é que essas nossas coisas de obra política? A rua não acabava. E quem estava vindo, né? Eu já tinha passado uma vez por ali, mas eu tinha esquecido. Quem está vindo naquela avenida não sabe que ela acaba ali. E de noite, né? Eu descendo a avenida, quando eu cheguei perto, é que eu percebi, tentei frear e tal, e bati nos trilhos de trem. E ali fiz uma fratura exposta na perna esquerda. E caí com a fratura exposta, aquela coisa toda. Aí veio alguém, por sorte, veio logo alguém com a Fiorino, me pegou e levou para o hospital. Fui atendido no hospital no INSS, isso era de sábado para domingo. E eles tentaram limpar lá a ferida como deu, do jeito deles lá. E na segunda-feira é que eu fui transferido para o Hospital da Força Aérea. Quando chegou no Hospital da Força Aérea, que eles foram limpar, eles falaram: cara, esse cara está muito contaminado. Esse cara já está com uma contaminação, a contaminação virou septicemia, quer dizer, contaminação, infecção generalizada. Bota esse cara no avião e manda para o Rio. Claro, porque na pior das hipóteses, a responsabilidade pela morte do cara, eu já pensou? Vamos levar para o Rio, pelo menos tem mais estrutura. Aí me levou para o Rio, isso foi na segunda, terça-feira de manhã. Eu fui movido na segunda-feira de manhã para o hospital da Força Aérea. Na terça-feira de manhã eles me puseram no voo e aí eu fui para o Rio. Cheguei no Rio às 11 da manhã, mais ou menos, e eu estava me segurando para não entrar em coma. Eu estava sentindo que aquela coisa da infecção generalizada vai tomando conta de você. Eu falei assim: eu vou entrar em coma. E aí... Só um detalhe, você enquanto piloto, você também, como vocês trabalham com Força G, você também tem uma noção melhor quando é que você vai perder a consciência, não tem isso? Tem uma noção muito clara. O piloto tem isso. A gente tem treinamento, né? A gente tinha um treinamento, inclusive, eu tenho uma condição até muito favorável à hipóxia, né? À ausência de oxigenação cerebral. O ser humano, isso é uma das coisas que causa você entrar em coma, né? Tá. Você vai entrando em hipóxia. E eu demorava para isso aí. Os seres humanos, uma média de 30 segundos, eu para entrar em hipóxia demorava 140 segundos. Esse era o tempo que eu teria para tomar uma decisão caso o meu oxigênio acabasse e eu estivesse numa altitude muito grande, porque os aviões não são pressurizados. Tá certo? Então você tem que saber disso. Aí eu tinha essa noção. E aí eu fui me segurando, então fiquei observando e tentando me manter lúcido, né? O máximo que eu pude. Eu me lembro que as últimas coisas que eu fui perdendo os sentidos gradativamente, mas o último sentido que eu perdi foi o sentido da audição. Lá longe, você fica ouvindo as pessoas lá longe, daqui a pouco tu sumiu, acabou. Perdi o contato com o mundo físico. Aí começa a experiência da quase-morte. Aí o que acontece? Aquele momento, assim, dá um silêncio gostoso. Bom. Silêncio muito bom. E aquele silêncio bom, e ao mesmo tempo começou uma revisão.
mas uma revisão contra o tempo, sabe? Daquele momento para trás, em tudo na minha vida, tudo que eu pensei e senti... De trás para frente? De trás para frente, tipo, cara. Tipo Benjamin Button. E assim, em Fast Rewind, sim, né? Não é... Rápido, mas você consegue absorver. Você absorve tudo. Nossa. Você vê tudo e você vai contabilizando. Não é só absorção. É como se fosse uma contabilidade, entendeu? E aí eu fui vendo... que nos meus encontros... Mas era uma sensação boa, vendo tudo? Não, a sensação, na hora, é uma sensação de muita seriedade. É? Ela não é ruim, é tipo assim, você tá totalmente focado naquilo ali, no hiperfoco. Sim. Sabe? Totalmente focado. Nem bom, nem ruim, você tá... Nem bom, nem ruim, você tá grudado, assistindo o jogo final do campeonato. Ah, tá. Entendeu? É mais ou menos... Se você piscar, você perde algum lance. É, se você piscar, você perde um lance. Tá. Então, aquele negócio foi, eu fui vendo, poxa... percebendo que eu estava perdendo as oportunidades de encontro com as pessoas. Esse plano físico, esse mundo físico, é uma oportunidade de encontro. Agora eu encontrar você, agora eu tenho que dar valor a esse encontro. O agora, o momento... Ele fica mais importante. Ele fica muito mais importante. Eu falei, nossa, eu estou desperdiçando. Eu encontrei tantas pessoas e comecei a ver as relações que eu tinha com aquelas pessoas e como eu banalizei os meus encontros. E eu falei, nossa, perdi muito tempo. Aí quando chegou no final dos 21 anos lá, fiquei meio reflexivo assim, poxa, eu desperdicei bastante tempo. E ao mesmo tempo que eu tive aquela sensação, logo eu percebi que eu não estava sozinho, sabe? Que junto comigo, tinha mais gente assistindo a mesma coisa que eu, né? Junto comigo, naquele mesmo estado, tinha duas outras consciências, assim. Aí a minha consciência foi expandindo, eu fui... ficando mais inteligente, com mais percepção, com mais lucidez, com mais visão de conjunto sobre a minha vida e as coisas que eu tinha feito. E aí eles falaram, pô, a gente está muito satisfeito, na verdade, ao contrário do que você pode imaginar com tudo que você fez até aqui. A gente quer saber, você quer continuar vivendo ou você quer morrer, quer dessomar de vez? A aí voz era limpa? Não tinha voz. Era direto na tua cabeça? Imagina o seguinte, você vai falar alguma coisa, antes de falar tem uma ideia. É. Essa ideia, imagina que nós dois estivéssemos conectados nessa ideia, não em palavras. Tá. E aí o que você vai falar e o que você vai sentir, eu já estou sentindo. Entendi, não precisa nem falar. Não precisa nem falar, entendeu? É uma coisa assim, uma conexão profunda. Então, as ideias, como a gente chama, vêm em bloco. Sabe? Aí eu entendi em bloco, tipo assim, ó. Aí eu... Agora um detalhe, essas consciências aí, elas eram o que a gente chama de amparador, o ser de luz, né? Sim. Você chegou a identificar quem eram elas? Hoje eu sei quem é. Porque só um detalhe, Vilela, que é um caso raro do Tem uma imagem aí, ela representa um pouco, a gente pegou bastante imagem de representações, né, do que o pessoal descreve, depois coloca outras aí também para ver. Sim. Aquelas que a gente gerou também por inteligência artificial também, é legal. Fale. É, representa o caso, a pessoa atravessando um túnel de luz, que representa você passar uma outra dimensão. Ou é uma luz no meio de nuvens também, às vezes as pessoas falam, né? Mas é o fato de você ver a passar. Luz, mas eu não vi esse túnel. Só a luz. Só a luz. É, essa minha experiência, ela não teve questão visual nem auditiva. Era muito transcendente. A gente estava assim, numa coisa muito essencial. Era uma conexão essencial, que a gente chama de mental, sabe? Essência é essência. Não tinha visão, não tinha palavra, não tinha nada. E a gente conectado assim. E aquela expansão. Aí eu falei, nossa, aquela experiência foi tão impactante que aí ele perguntou assim, vem cá, você quer continuar vivendo ou morrer? Eu falei, eu vou lembrar disso aqui. Se eu lembrar de tudo isso que eu tive aqui, essa revisão e o que nós estamos falando aqui, vale a pena voltar. É. Senão, você que me diz. O que é melhor? Ele falou, então tá bom, vamos voltar. Você vai lembrar. Porque foi uma pergunta muito inteligente. Pô. Você quer morrer? Eu vou lembrar. Se eu não lembrar de nada... Não faz diferença. Né? Mas assim, se eu vou lembrar tudo isso aqui, você vai lembrar. Agora, um ponto que eu acho interessante frisar no caso dele é que quando a gente falou muito na outra vez que eu vim aqui sobre experiência fora do corpo, né? É. Então, esse ser de luz, essas pessoas que se conectam com a gente, em geral, a gente percebe que são pessoas que já faleceram, que tem um nível de maturidade maior, que tem um nível de, né, de equilíbrio maior. Mas, pelo que eu me recordo da tua experiência, né, Djalma, essas duas pessoas que estavam com você, elas não estavam mortas, elas estavam vivas. Estavam mortas, são pessoas vivas. Estavam fora do corpo.
O que é um caso raro, porque não é que ele encontrou um espírito desencarnado, cara, falecido. Isso é muito diferente mesmo. Porque normalmente você espera encontrar pessoas que já viveram, tá numa outra experiência, ou anjos, ou outra coisa. Isso. Não pessoas que estão vivas ainda. É. Então, conta isso aí. Só que são pessoas... Qual será a explicação para isso? Não, aí são pessoas que estão num outro estágio da vida. É. Estão no final das suas fieiras, entendeu? Eles são assim, já estão... Muito mais evoluídos. Muito, né? Mais evoluídos. A gente dá o apelido... Aliás, esse apelido vem dos espíritos. Os espíritos chamam de serenões. Seres? Serenão. Um cara serenão. Super sereno. Ah. Ele é muito sereno. É de uma tranquilidade, de uma serenidade, de uma... Sabe? Um silêncio estruturante que é impactante você interagir com isso, entendeu? Então, naquele momento, e essa consciência... Ela era viva e morava no Chile. Ela já dessomou, mas ela... Já morreu. Já morreu. Mas ela morava no Chile nessa época. E um outro, que era uma pessoa que era muito conhecida nossa, muito amiga nossa, que já faleceu também. Naquela época... Em 2015. Ah, sei. Entendeu? Mas eu só vim a entender isso muito tempo depois e reconhecer. Eu achei que era espírito. E aí fui vivendo, fui reconhecendo e continuei pesquisando e fui reconhecendo as energias, até que um dia eu cheguei perto da casa dessa pessoa. Aí você vai dizer assim: você tocou na porta e entrou? Não toquei na porta e não entrei. Respeitei, assim, não me senti convidado, eu respeitei e não bati na porta. Mas eu sei qual é a casa, sei onde que morava, era um ex-arquiteto no Chile, uma pessoa que devia ser muito avançadinha, entendeu? E qual era foi, super, qual super foi avançado. Impacto na tua vida? Na minha vida, isso foi um impacto muito grande. Em vários aspectos. Primeiro aspecto é isso que ele falou. Acho que o primeiro é responder a pergunta se existe alguma coisa além disso, né? Já você, tipo, tem certeza. Não tem, não só certeza, como aquilo deu uma tranquilidade quanto à morte. É. Impressionante, perdi o medo de morrer. Claro. Você perdeu o medo de morrer, perde um monte de outros medos. Claro. Entende? E a relação com a vida, ela muda. Ela muda muito, entendeu? E a partir daí... É o tal negócio, você viu que eu sou amputado. É. Nunca tive problema com isso. Eu não coloquei, por exemplo, se eu ia ter 3 pernas, 4 braços. Nada disso ficou relevante naquele momento. Olha que interessante. A condição de viver é muito mais importante. Então isso me preparou. Essa experiência, ela tem um... É um bloco de coisas que mexe dentro da gente, que eu demorei muitos anos digerindo. Eu demorei muitos anos digerindo essa. São 40 anos e até hoje, quando eu conto, eu recupero coisas que são importantes para mim. Então, às vezes você vê um segundo, alguns segundos, podem significar muita coisa numa experiência, dependendo da intimidade que você tem com aquela consciência, porque eram consciências que eram muito próximas minhas, então você tem uma intimidade, ela tem um acesso à sua, à sua intimidade tal, que aquilo mexe na sua estrutura, entendeu? Então, por exemplo, você tem uma noção, depois disso eu passei 3 meses internado, eu tive 9 cirurgias, emergência, eu tive tudo que você pode pensar. Se eu te contar o tipo de curativo que eu tinha que fazer todo dia, você vai ficar horrorizado. Então, mas desculpa, mas aí eu vou te dizer, sofrimento zero. É. Pô, mas como que pode isso, Djalma? O estado emocional, ele era muito, um estado muito positivo. Então, todas essas coisas que você vai passando, a sua relação com aquilo muda. Entendeu? Eu vou começando a compreender por que daquilo, entende? Em vez da gente ter uma reação negativa em relação às coisas, aquilo vai... Por exemplo, eu aprendi a dominar a dor por causa disso. Entendi. Djalma, só um detalhe pra gente voltar. Então, você passou por esse encontro com esses seres, né? Uhum. A seu estado de coma foi o que? Foi umas 18 horas. Aí quando 18 você horas voltou... O médico falou, ó, 22 horas, se eu passasse de 22 horas, como era insuficiência renal, gangrena gasosa, septicemia de gangrena gasosa, na literatura não tem ninguém que viveu. Uhum. Até hoje, não tem ninguém assim. Ah, o cara foi ali, ele teve septicemia de gangrena gasosa, ele sobreviveu. Então... A gente pode procurar na literatura, que é difícil. Alguém, gangrena gasosa é um clostridium, é uma bactéria muito agressiva. Se ela entrar no sangue, é muito difícil a pessoa conseguir se recuperar por causa do rim.
Entendeu? Você fica envenenado de um jeito que é difícil da pessoa se recuperar. Aí como é que eu me recuperei? Difícil de explicar. Entendeu? Ah. E você, Rosana? Desculpa. Claro, claro. Mas você, tá, você teve. Ah, você voltou essas 18 horas, mas conta aquela questão de você já voltar sabendo que era o nome da pessoa. Ah, sim, não. A questão do pós. Tem umas coisas muito interessantes contar. É que aí, olha só. Isso foi o início da experiência. Se você entender que isso, a volta da experiência, ela é muito importante. Impactante. É. O que acontece? Passou 18 horas, mas eu não sei o que aconteceu nessas 18 horas. Mas no retorno eu estava num estado de expansão, assim, expansão muito grande. É como se fosse, o povo chama de nirvana, de samadhi, né? Uns passos. Você tem aquela coisa como se você fosse o cosmos. O nosso microcosmos entra em contato com o macrocosmos. Todos nós temos essa possibilidade. E aí dá aquela sensação de expansão. E aí, só que. Como eu estava voltando para o corpo, eu não tinha noção disso naquela hora, eu fui reduzindo e de repente eu era o planeta Terra. O escopo de percepção era o planeta Terra. Se eu quisesse saber o que eu quisesse sobre o planeta, sobre a história para frente, para trás, eu conseguia saber. De repente eu era o hospital. Aí eu vi que meu pai não estava no hospital, mas eu sabia o que meu pai estava fazendo, sabia o que meu pai estava pensando, sabia o que tinha acontecido no hospital, sabia tudo o que tinha ocorrido na cirurgia, sabia qual era o quarto que a minha mãe estava. Sabia o ramal do quarto que a minha mãe estava. Guardei o ramal do quarto que a minha mãe estava. Tá certo? E aí, sabia o que a minha mãe estava sentindo. O que ela estava pensando. Já vou te explicar o que ela estava pensando. E aí fui reduzindo, de repente eu era o quarto. Meu quarto. Aí lá estava o Barreiros. Ninguém me falou o nome do Barreiros. Eu descobri o nome do Barreiros, eu sabia que ele tinha uma família, sabia que ele tinha cachorro, sabia o que ele estava pensando, sabia o que ele estava preocupado, sabia que ele não queria que eu acordasse, nem que eu morresse na vez dele. Se eu acordasse, ele ia ter que contar para mim que eu estava amputado. Se eu morresse na vez dele, também era todo mundo tentando salvar aquele paciente e morreu na mão dele. Entendeu? Normal. E aí, quando eu encaixei, aí eu tomei uma forma humanoide assim e encaixei no corpo. Né? Aí encaixei no corpo uma paz estrutural, uma coisa assim, sabe, uma das coisas mais assim impressionantes no retorno para aquilo ali. Aí eu senti o Barreiros levantar. Eu estava numa UTI isolada, porque por causa da gangrena gasosa não podia ter contato com outras pessoas. Para você entrar e sair tinha que tomar banho no meu quarto, para você ver como é que era o problema do nível da contaminação. E aí o Barreiros levanta, quando ele vem andando na minha direção assim, que ele está quase chegando na cama, eu falo, Barreiros? Aí ele tomou um susto. Ué, como é que esse cara sabe meu nome? Eu não podia saber o nome dele, né? Eu não conhecia. Aí eu falei assim, aí ele veio, chegou perto da cama assim, falou assim, sabe o que é? Eu falei, sei. Aí que eles precisaram, eu falei, eu sei. Não deixei ele falar. Fica tranquilo, eu sei de tudo. Eu preciso falar com a minha mãe. Ele falou, ela está aqui no hospital. Mas eu não sei qual é o ramal, eu sei. Pega aí o telefone. Disca, ramal é tal. Então, para você ver como é que a experiência ela é impactante, né? Ele tava em coma. Como é que alguém acorda sabendo o nome do cara que tá te cuidando de você? O sentimento dele, tudo que tá passando. Sabendo que já tinha perdido uma perna, sabendo onde é o ramal onde a mãe tava. Você fala, como é que ele alucinou com o ramal certo? Não. Com o nome certo do cara. Não tem como, né? Aí minha mãe atende. Aí liga do lado da minha mãe e atende. Quando a minha mãe atendeu, qual que era a preocupação da minha mãe? Eu era piloto de caça, ela teve que autorizar a minha amputação. Ela falou, vai que ele acorda, só egoísta, tinha que deixar ele morrer, que não sei o que ela. Essa era a preocupação da mamãe. Poxa, que decisão. Aí eu peguei, cara. Peguei a telefone e falei assim, mamãe, muito obrigado. Muito corajosa a sua decisão de fazer a minha amputação. E muito obrigado, você estava totalmente certo. Você vê. Aí dá um alívio. O alívio da minha mãe, instantâneo naquilo ali, entendeu? Falei, muito obrigado, mamãe, você tá tudo certo. Ela falou, você tá acordado, meu filho? Eu tô acordado, então vou aí. Aí ela desceu, foi tomar banho pra vir. Aí tudo começou. Mas a partir dali, eu comecei a valorizar demais as relações humanas. Então minha vida mudou, assim, completamente. E eu resolvi pesquisar também para entender melhor o que, que era aquilo. Né? A minha capacidade sensorial era grande, mas ela aumentou muito. E a minha capacidade cognitiva também, de entendimento, de memória, de compreensão das coisas, acelerou muito. Eu fiquei muito mais expandido e acelerado como aquele estado. Não é que eu fiquei mais, eu era.
Só que o meu cérebro ganhou. É como se fosse assim. Aquilo ali era a minha essência. Sim. Só que aquilo turbinou meu cérebro. Entendeu? Deu uma. Mexeu com um monte de coisa no meu cérebro. Agora, para você ver, né, Vilela, a questão, como as experiências elas vão meio que abrindo caminhos para a gente poder entender sobre a vida, a existência e tudo mais. O Djalma, né, como a gente, né, conhece, ele tem uma amizade, ele mesmo fala que ele já teve, depois disso, memória de vida passada que tem relação com a experiência de quase morte. Porque essa gangrena só acontece em época de guerra. Acontece em época de guerra. Não tem essa infecção, não tem como ele ter tido. Só em época de guerra. Só em época de guerra. Entendeu? Esse é um troço de guerra. E isso é muito interessante você falar. Até comum, né? Eu acho. É muito comum na guerra. Fora da guerra, até incomum. É incomum. Não acontece gangrena gasosa toda hora. Então, é um troço esquisito acontecer comigo, né? Então, eu tenho um holopensene disso. A vida crítica minha... Conjunto de ideias. Tem várias coisas, mas a minha vida crítica, 2.300 anos atrás, eu era um general cartaginês. Caramba. E isso modificou muito, né? Esse processo deu origem a uma fieira de vidas resolvendo tudo isso. Dentro desse momento, esse momento é uma das resoluções de tudo isso. Pra você ter uma ideia, esse general cartaginês, numa batalha, morreram mais de 100 mil pessoas. Mas não sei, 100 mil não, 70 mil pessoas, que é um número bem naquela época altíssimo. É. Entendeu? Então, esse tipo de coisa, a gente tem responsabilidade. Um resgate, isso. Né? E a gente começa a fazer os resgates. E acessar, né? E acessar. E você participou do Fantástico, né? Num quadro. Como que foi esse? Pô, tu é bom de pesquisa, cara. Quando foi? Isso foi década de 90. Foi década de 90, naquela época. Sim, cara, eu devo ter assistido isso e cagado de medo, porque o Fantástico tinha umas matérias, velho. Isso não, que eu acho que não daria medo. É. Mas não tinha umas coisas meio. Tinha. A mulher que. Eu lembro isso, cara. Lembro de cagando de medo, era uma mulher vestindo branco, ela tava na estrada, parava o carro, levava até um acidente, o cara via que ela tava lá dentro, quando ele olhava ela não tava mais. Eu ficava, meu Deus! Quando meu pai tava viajando de carro, eu falei, não, para, se uma mulher para! Cara, eu ficava, eram umas matérias de ET, linha, né? Linha direta também tinha. Linha direta, linha, mas direta. Eu lembro mais do Fantástico, as matérias do sobrenatural, assim. O Fantástico. Então você teve lá, então, como eu foi? Eu tive lá. Não, foi, naquela época a gente tava no Rio de Janeiro. Você tinha quantos anos? Quando eu fui no Fantástico, eu devia ter uns 30 e poucos anos. Ah, tá. Bem depois, era uns 8, 9 anos só depois do acidente. Nem tinha barba ainda. Não tinha barba ainda. Então, foi. Cara, uma experiência interessante, né? Porque é legal a gente poder distribuir isso. Claro. Né? Parece que, né? É quase que uma tarefa. Alguém tá assistindo a gente falando, cara, eu já passei por isso. Ainda bem que tem alguém que passou por algo parecido. A pessoa ouvir naquela época era muito importante. Por quê? Porque as pessoas morriam de medo, que nem você tá falando. E se eu falasse sobre essa experiência em especial, porque eu não falei. Tá. Pro médico? Ah, pra médico, pras pessoas, eu não podia falar, cara. Por quê? Se eu falasse isso, os caras iam achar que eu tava maluco. Dá uma injeção aí que ele tá alucinando. Eu falei que eu peguei a ideia do negócio, que eu peguei a ideia da coisa. Então eles começavam a brincar comigo. Os médicos brincavam muito comigo. Falaram, isso aí é coisa da anestesia, que da anestesia. Mas o cara, como que foi a anestesia se você acordou ali? Aí teve uma outra também, numa das cirurgias que eu fiz, foram várias cirurgias, teve uma que eu saí e vi o tênis em cima do. Ah, esse episódio é fantástico. Em cima do hospital, sabe? Descolei e vi cima, o tênis. Em cima do telhado do hospital. Do telhado, não em cima falando do armário. Em tênis, do, né? Você telhado. Vê que tudo meu tem tênis, um pé de tênis, não era meu não. Aí, em cima do telhado. E aí você foi confirmar depois se tinha? Confirmar, não, o cara trouxe o tênis. Ah, para. Não, você chamou como é que eu chamei o cara. Para. E o cara foi lá e o cara trouxe o tênis. Aí fica difícil de dizer que aquilo foi só uma alucinação. O médico até falou, né? Não, se você trouxesse tênis, eu vou ficar perturbado. Sério? O médico falou. O médico todo. Aí ele chamou o ajudante, o cara foi lá, achou o tênis exatamente como ele escreveu. Eu queria que o Sacane fosse buscar o tênis, porque ele é todo cético, né? Não tem nada. Aí o Sacane fala, agora. Ficou difícil. Então, essas situações,
E a gente brincava muito. Era um clima de brincadeira. Naquela época, a gente ou brincava ou morria de medo. Lembra como que era? É. Era assim que a gente se lidava com isso. Exato. A evolução disso foi muito boa. Hoje a gente poder falar disso com uma certa tranquilidade e as pessoas não se aterrorizarem, nem acharem que a gente pirou, nem nada. E a gente vai entendendo, vai entendendo a vida melhor e entendendo o que a gente está fazendo aqui nesse planeta melhor, entendeu, cara? Isso é muito importante. A gente entender as nossas funções. Hoje você está fazendo... Isso deve ser parte da sua função aí, né? É minha missão aqui, sua né? missão, né, cara? Vamos pra Rosana, então? Rosana não é por causa da cantora Rosana, não, né? Lembra da Rosana? Não é como uma deusa. Como uma deusa. Mas não era dela. Olho pro casal da mesa ao lado, beijos e abraços apertados. Close em mim aqui. E eu querendo Nossa, te dizer muito prazer. Nota? Dó. Eu achei que você ia falar nota de repúdio. Cara, melhor. Olha só, não é como uma deusa, mas o meu nome é Rosana Daisy. Olá. E aí, é Rosana quase. Daisy são duas flores, rosa e margarida. Ah, olha que chique. Tá vendo? É, nossa, é verdade. É cultura também. E o teu aconteceu há quanto tempo atrás, Rosana? É, pra explicar assim, pra eu entrar na EQM, eu me projeto desde os 3 anos de idade com lucidez. Não, mas a primeira foi... Não, eu tenho projeção, eu saio do corpo. Tá. Desde o cedo, você vai entender por que eu tô começando assim. E aí, sempre tinha uma consciência feminina que me auxiliava, brincava comigo desde criança, nessa experiência. E foi me acompanhando. Quando eu tinha 22... Quando eu fiz 22 anos, eu fui convidada pelo meu irmão pra gente passar um ano novo na praia. E eu tava numa depressão profunda. Eu tinha acabado de ganhar minha filha, ela tinha 1 ano, e aquilo para mim parecia que eu queria morrer. Aquela sensação de querer sumir, de não querer estar ali. E quando a gente chegou na praia, assim, tinha um grupo de jovens em cima de uma caminhonete. E esse grupo, uma pessoa me deu a mão, falou, estendeu a mão assim, falou assim, vem aqui pra cima, que a gente vai se divertir. Ah. E aí eu olhei, e aí veio aquela intuição assim, não vá. Aí eu falei assim, não vá. Eu ainda tive alguns momentinhos ali, sabe? E aí a pessoa insistiu, vem, e me pegou, puxou. Nossa. Na hora que ela me puxou, a caminhonete saiu. E eu caí de cabeça numa pedra. Bati pau. E como eu tinha facilidade... De frente ou de costas? De costas. Caiu pra trás. Bati aqui. Aí como eu tinha facilidade de sair do corpo, na hora eu saí. Tchum. E aí, se viu? Me vi aí tendo convulsão, tive. Rodava. Ficou tranquilo ou ficou desesperado? Eu não sentia nada, não. Você? Eu já tinha... Pra mim era tranquilo. Era normal, né? Era uma coisa normal, né? E foi muito tranquilo. E eu comecei a olhar, daí... Essa pessoa que me chamou, ela era enfermeiro. Sim. Aí começou a fazer os primeiros socorros e respiração, boca a boca, esperou eu tripidando ali, aí eu parei, aí mediu a pulsação, o coração parou, eu só escutei isso, o coração parou. E aí começaram a massagear, aí quando começou a massagear, eu falei assim, eu não quero ficar aqui não. É tão bom aqui. Sério? E eu tinha um hábito de sair do corpo. E eu tinha um lugar específico que eu gostava de ir. Físico? Existe não, no mundo real? Um extrafísico. Outra dimensão. Aí eu falei assim, eu vou cara, lá. O Tuti é tão sem imaginação que tenho certeza que se ele sair do corpo vai pra Diadema. Osasco. Ele pode ir pra qualquer lugar. Não, vou pra Diadema. Vou comer um dog em Osasco. Não, cara, eu viria pra cá. Pra encher o saco. Cara, pra puxar seu pé. Não venha. Eu vou, cara, esse negócio, vai estar lá. Tem que pagar hora extra, né? Tem que pagar hora extra da projeção astral, né? Que deve ser mais caro ainda. Eu conheci a minha rota perfeitamente quando eu saía do corpo. Mas dá pra ir em lugares também que existem, dá, né? Dá. Dá pra ir. E esse lugar, você pensa, com a força do teu pensamento, tu vai. Mas esse lugar, como você escreveria esse lugar, que era o teu lugar, que você gostava de ir? Esse meu lugar era tipo uma sala de escola. Sei. E eu tinha um professor muito bacana lá, que ele me ensinava a trabalhar energia. E eu adorava aquela aula de energia. E eu aprendia pra caramba com ele. Sim. Eu gostava daquilo. Só que quando eu fui caminhando pra esse local, aí o cenário foi mudando. E eu não reconhecia mais o local. E eu falei assim, mas peraí, eu quero ir pra aquele local. E aí eu
forçava, forçava, né, meu pensamento. Eu falei assim, não, eu quero ir para aquele lugar. E não conseguia. E aí continuava. Então eu ia assim, ia, parava, tentava me concentrar e eu queria ir para o lugar. Não queria voltar, porque é aquela mesma sensação que todo mundo comenta. É uma paz. E eu estava vivendo uma depressão profunda, profunda mesmo, porque eu queria morrer mesmo. Poxa. E aí eu falei assim, não quero voltar, isso aqui tá tão bom. E aí eu comecei a ver várias consciências, assim, passando formas por mim. Era assim, como se fosse energia mesmo, mas aí dava para ver, assim, a silhueta do corpo. E essas pessoas começaram, várias, várias passarem. Tipo uma fila, assim? Não, e assim, mas era muito grande. Uhum. Era como se fosse, assim, uma estrada, assim, a Ayrton Senna, as duas, sabe? E muita lotado gente. Lotado de consciência. E eu comecei a olhar aquilo e comecei a tentar ver se eu conhecia alguém, né? Porque eu queria encontrar esse professor, né, que eu conhecia. E aí tem uma hora que eu senti uma presença desse lado aqui, uma presença feminina, uma consciência. Aí ela falou assim, você sabe, né, que não tá na sua hora, né? Aí eu parei. Aí nessa hora eu coloquei a mão na cabeça, parecia que tava vendo que aquela dor, aquela pancada, sim, né? Coloquei a mão na cabeça, falei assim, não, não é a minha hora. E o olhar, eu discutia com ela, eu tinha uma DR. Eu tive várias DRs com a consciência. Eu falei assim, não, aqui tá muito bom, eu quero caminhar. Olha lá, olha a paz que todo mundo tá sentindo. E aí eu vi o clarão mesmo e tinha uma ponte, exatamente uma ponte. Né? Ela falou assim, olha, você sabe que se você passar a ponte, você não volta mais, né? Aí eu falei assim, certo. Mas por que que eu tenho que voltar? Aí ela, nessa hora, ela abriu. É como se fosse uma tela de TV, assim. Abriu, assim, e passou, assim, várias vidas passadas minhas. Aí eu tive acesso a várias passagens, inclusive do Egito. Descreve lá, descreve tudo aí. Descreve detalhes aí. Mas a que mais me impactou... Não, você fala todas aí, Não, mas a que mais me impactou foi que as duas últimas, eu praticamente provoquei também uma EQM. Que eu tive em 1532. Deve ser a última, mas... Não foi a última. A última foi na Segunda Guerra. Em 1532, eu provoquei e acabei não fazendo opção para voltar mesmo. Eu tinha 28 anos. E na Segunda Guerra, eu tinha 26 anos. E nessa, estava com 22. Ela falou assim, cada vez que você volta, você diminui o seu tempo aqui. E não é isso que a gente combina quando você vem para cá. Né? E aí faz sentido eu ter aula quando eu vou lá, tenho as aulas e tudo mais, e eu faço um tratado. Eu combino lá que eu vou voltar e vou cumprir realmente o que eu tenho que fazer aqui. Nessa hora, quando ela falou para mim, agora você decide. Aí eu lembrei da minha filha. Minha filha tinha um aninho. E aquilo para mim, o amor que veio assim, eu falei assim, eu já sei o que eu tenho que fazer, eu tenho que ajudar essa consciência. E aí foi quando eu voltei correndo, voltei pro meu corpo, e foi aquele impacto assim, parecia que eu tinha levado aquela pancada. Nessa hora eu já não estava mais no local, eu estava dentro de uma clínica, com meu irmão em cima de mim, mas ele desaguava, assim, chorava. E eu me lembro que eu abri o olho e falei assim, para de chorar, eu tô bem. Tranquilo também, irmão, tá chorando em cima do corpo da irmã. Caramba. De repente ela acorda e fala, para de chorar, tá tudo certo, vamos embora. E assim, tinha uma moçada... Não, meu irmão ficou um bom tempo, ficou anos. Até hoje ele não gosta de falar disso. Isso impactou muito pra ele. Pra ele você um já tinha ido. E eu já tentei tirar da boca dele e ele só fala assim, não, você caiu, ficou louco. Você foi clinicamente... Você caiu, ficou louca. Você foi clinicamente dada como morta. Sim, né? Porque eu tava num local, numa maca, assim, eu fiquei 22 minutos, assim, sem... Nossa.
Tentaram. E foi exatamente. E eu tinha 22 e 22 minutos. Caramba. E é tão interessante que eu vi essa contagem também. Mas não, como ele não apareceu a história da sua vida passando. Várias. Várias coisas vieram várias, na tua cabeça. Várias. Mas várias. Da vida atual ou só de vidas passadas? Não, de vidas passadas. Também? O que, que você viu? Pai, fala mais detalhes. Alguma coisa você pode falar, né? Fala, né? Posso falar. Inclusive, a consciência que me ajudou, que muitos chamam de mentor, ser de luz, né? E eu chamo de amparadora, porque ela foi a minha amparadora. Tem uma quando passagem. Ele falou serenão, né? Serenão. Eu não cheguei nesse ponto do ser anão. Sabe o que eu tinha entendido? Sabe o que eu tinha entendido, Tuti? Ser anão. Eu pensei que era uma luzinha pequenininha e chamava de ser anão. Tipo do ruim. Cara, eu fiquei com medo de você falar outra coisa, velho. Um surubão. Cara, eu tinha certeza que você ia falar isso. Mas tenho certeza. Quem garante que na outro plano não tem surubão? Você não sabe. Você não sabe. É o surubão de luz. É um monte de luz lá. Verdade. Desculpa. Imagina. Faz parte aqui. É muito legal isso. Mas o que me impactou foi que essa consciência, depois com o tempo, na época eu não soube identificar, mas com o tempo eu fui entendendo, ela era minha avó paterna que eu não conheci. Ah, no caso dele era gente viva, no teu caso era gente já tinha morrido. A minha avó paterna que eu não conheci, e eu tenho uma experiência muito interessante. Você depois foi ver foto e tal e bateu. Porque aí começou a vir, porque depois que a gente tem essa experiência, como o Djalma comentou e o Ale também, a gente tem acesso, e aí você tem acesso a muita informação. E eu falei assim, poxa, o que eu vou fazer com isso? Tem que ter um propósito. Claro. Tem que ter alguma coisa, né, ali, né? O que, que eu tenho que acertar? O que, que eu tenho que voltar e arrumar tudo aquilo, né? E aí foi interessante que eu fui buscar as fotos da minha avó, que eu não conhecia, e a minha mãe, eu acho que não me lembro, porque meu pai também morreu muito cedo. Ela me mostrou uma foto, eu falei assim, caramba, é ela. E só da energia, senti energia na foto dela, eu consegui identificar que era ela. E eu tenho uma passagem muito interessante com ela. Porque aos 3 anos que eu descobri que eu fazia projeção, eu fazia muito xixi na cama. E aí ela falava assim pra mim, olha, toda vez que você for no banheiro, você se belisca. Aí, porque eu chorava, né? Minha mãe ficava brava comigo, meu pai e tudo mais, né? E aí eu comecei, um dia, eu tava no banheiro, ela chegou e falou assim, lembra? Belisca. Aí eu belisquei, daí eu falei assim, olha, por que que eu não tô sentindo, né? Ela falou assim, olha lá na cama. Aí eu vi o meu corpinho lá na cama, assim, eu falei assim, nossa, eu tô lá. E pra criança isso é tão... Lúdico, né? Quase. Lúdico. Eu não me assustei nem nada. Por isso que eu nunca me assustei com esses fenômenos, né? E aí eu peguei, voltei pro corpo. E aí falei assim, ai, agora eu entendi. Então toda vez eu pegava e me beliscava. Eu nunca mais fiz xixi na cama. Foi bem interessante essa experiência com ela. E aí quando eu vi a foto dela, eu comecei a entender. Aí tudo fez sentido para mim. Aquela trajetória minha, de eu estar em sala de aula, né? Lá no Extrafísica, aprendendo de energia. E aí a EQM, após a EQM, eu voltei. Não tive como falar... Pode falar. Só um detalhe, essas duas experiências de vida passada, como é que foram essas EQMs que você lembrou de vida passada? Porque é um processo também raro, porque geralmente quando a pessoa lembra de uma vida passada, ela lembra assim, às vezes da morte que ela teve, mas você lembrar que você teve experiência de quase morte em vidas passadas... Você lembra de um fato? Pensa assim, ó, por exemplo, o Djalma ele teve uma experiência de quase morte, certo? Mas pensa que numa vida futura dele, ele vai lembrar dele tendo a quase morte, o que é uma memória rara de se ter. Entendi. Entendeu? Não é que ela estava ali fazendo um cordeiro no meio do Himalaia. Ela lembrou dela tendo quase morte, né? Como é que foi essas então, duas? Então, olha, isso é interessante. Boa pergunta sua. Porque, assim, eu fui buscar, até na literatura, na história e tudo mais,
onde eu me encaixava nesse contexto. Uhum, né? Uhum. E aí eu sempre participei de movimentos assim, libertários, né? Das mulheres e tudo mais. Uhum. E isso, eu acabava sendo perseguida, porque naquela época, né, tanto em 32 quanto 45, quem uhum. que gostava de mulher, que queria votar, por exemplo. É. Né? Que queria, que não queria mais usar sutiã, que não queria mais usar, né, queria usar calça e tudo mais. E eu participava ativamente disso daí. Né? Tanto que nessa vida, nessa... Essa última 32, vida. É, de 32 eu era jornalista. E essa, eu vim assim, já sabendo que eu queria ser jornalista. Eu já sabia que eu queria me formar nisso. Entendi. E que eu queria sair. Então, assim, começou a fazer muito sentido isso pra mim. Né? E de 1945 também foi a mesma coisa. Né? Como que eu provoquei de 32? Através de drogas. Eu me envolvi com pessoas, né? Eu queria me entender. E aí, acabei me drogando e tudo mais. Inclusive, eu tenho certeza que a minha filha fazia parte comigo. Então, é por isso que eu trouxe ela nessa vida. Então, sua filha atual era usuária com você nessa vida passada. Exatamente. Oh. E isso fez muito sentido pra mim, né? Uhum. E aí, em 45, foi a mesma coisa que eu fui perseguida, fui presa, né? E acabei sendo torturada também. E eu optei pra não querer mais ficar. Foi bem interessante, foi bem impactante. Mas eu tenho também, assim, outras experiências aí do Egito, que foi bem impactante pra mim também, né? Bacana também. E isso me fez querer vir pra cá quando eu voltei, e eu com tanta informação, e eu precisava me entender, eu precisava falar assim, falava pra mim assim, poxa, com quem que eu vou falar sobre isso? Porque eu vim numa família, assim, que não acreditava nessas coisas, né? E, então eu comecei a minha busca, sozinha, solitária, vamos dizer assim, né? E fui buscando em livros, fui buscando na história mesmo, né? Eu nunca levei para o lado místico, nunca, apesar de querer ir ver, né, e ter respeito, né, mas eu tentava entender todo esse processo meu, e foi muito bacana, porque eu senti que eu precisava ter amor, porque mesmo participando de todo esse movimento e tal, eu meio que, eu acabava descartando as pessoas, sabe? Uhum. Então eu não fazia. Eu desistia de tudo, assim, principalmente com relação a relacionamento. Né? E aí eu falei assim, caramba, eu tenho que aprender a amar, né? E aí eu voltei, foi a minha primeira missão. E, né? E você mudou a religião de vocês, essa experiência? Na verdade. No que vocês acreditavam, né? Na verdade. Interessante, boa pergunta. Verdade. Mudou meu jeito de ver a vida, né? A referência da vida para mim mudou, mas assim, religiosamente sempre tive... Você era o que assim, moleque, você foi criado em que? Cara, eu fui criado, minha família tinha de tudo, né? Tinha católico, espírita, umbandista, então o Rio de Janeiro ele é muito rico nisso. Então eu nunca me senti totalmente ligado a nenhuma dessas frentes, mas também não desligado assim, entende? Uma coisa interessante, meu jeito de ver as coisas era muito lógico. Hoje eu entendo por que que eu era assim. Justamente para poder... Imagina, você ter uma vivência dessa. Se você achar que... E sacralizar tudo, se eu santificasse tudo, aí eu não ia aproveitar aquilo ali, entendeu? Às vezes a gente precisa ter um certo distanciamento para conseguir analisar e estudar quase que cientificamente aquilo, entende? Entendi. Então, eu me tornei mais cientista com esse negócio. Tanto é que logo que eu tive esse negócio de samadhi e tal, aí eu ia buscar as pessoas que conheciam isso, aí eu ia virar guru, né? Porque quem faz isso é o guru, é o cara que... Aí, não é isso, não é por aí, não é esse jeito que eu queria estudar esse negócio, eu queria estudar esse fenômeno de uma maneira mais, vamos dizer assim, sem alegoria, sabe? Sim. Eu queria esquadrinhar aquilo e entrar e ser profundo dentro das repercussões que aquilo faz dentro da gente, sem fazer alegoria, sem tornar aquilo
uma coisa santificada nem nada demais. Eu acho que isso é parte da nossa realidade humana, consciencial, espiritual, essencial. Entendeu? Eu acho que isso é... Por isso eu queria ver assim. Porque quando a gente... É como se pegar um time. Você torce pro Corinthians ou pro Palmeiras? Corinthians. Eu gosto de futebol, pô. Ah, eu gosto de futebol. Mas, entendeu? Quando a gente é o Corinthians ou o Palmeiras, quando você é corintiano, você não é palmeirense. É. Quando você gosta de futebol, você se diverte assistindo qualquer jogo. Quando você é religioso, se você é uma coisa, você não é a outra. E eu não queria fazer exceção nenhuma. Eu queria estudar um negócio completo. Entendi. Entendeu agora? E pra você, Rosana? Fez muito sentido que o Djalma falou, né? Deixa eu um pouquinho o microfone pra você. Aí. Fez muito sentido, né? O que ele falou. Também penso da mesma forma. Mas eu fui procurar em várias religiões, né? Até mesmo porque a minha trajetória, ela foi solitária, né? Não tinha, assim, quem que pudesse me direcionar. Então eu passei para Umbanda, passei para Candomblé, passei para o hinduísmo, fiz cabalá, mas eu fui mais assim para estudar mesmo, para entender o que aquelas pessoas pensavam e qual o impacto que tinha na minha vida aquilo, né? E aí fazer um compostão de tudo isso, né? E trazer para mim, para o meu eu mesmo, né? E tentar me desvendar, né? E formar, assim, um caminho que eu não praticasse mais. Que eu viesse, assim, uma próxima e não cometesse a mesma coisa que eu fiz agora. Conseguisse transcender aquilo, superar aquele processo. Eu não queria provocar a minha morte. Porque, na verdade, eu acho que isso, para mim, foi uma burrice muito grande. Né? Porque eu participei, por exemplo, assim, de movimentos muito importantes. Eu poderia ter deixado um legado, né? E hoje eu tento resgatar esse meu legado, né? E até mesmo na minha profissão, né? No meu dia a dia, com os meus filhos, com a minha família, né? E agora está fazendo sentido para mim. Mas eu ainda pesquiso sobre isso. Sim. Ainda não sei tudo. Né? Passo por uns perrengues ainda. Dúvida todo mundo tem, né? Quem fala que tem certeza sobre as coisas, é assim. Né? Mas uma coisa eu sei, assim, que... Existe alguma coisa. Claro. Isso me dá um pouco mais de otimismo e felicidade. Porque essa ideia da morte, que nem vocês falaram, ainda é uma coisa que me assombra. E a gente tem muitas companhias, assim, amigas mesmo, que torce pra gente, né? Pra gente, que a gente cumpra mesmo, né? A gente fala até que a gente, pra ser completista nessa vida mesmo, né? Você cumprir a tarefa, né? Cumprir o que você tem que fazer. Mas um ponto legal de dizer também é que nessas experiências a pessoa nunca é julgada pelo que ela acredita. Exato. Lembra de uma sketch famosa do Porta dos Fundos? Sim. Errou! Errou, né? Não, a religião certa é do Himalaia, de uma ilha qualquer, sei lá. Então, a pessoa, ela está onde ela se sente bem, é positivo, desde que ela se sinta bem lá dentro. Então, a pessoa, ela é julgada, se é que é um julgamento, que geralmente é dela, né? Sim. Na revisão da vida. Não é ninguém falando, ó, você errou aqui, não. É você fala, pô, eu pisei na bola. Então, esse julgamento nunca é pelo que você acredita. Do tipo assim, poxa, eu estou errado como errou lá, né? Você não acreditou nisso aqui, você está condenado. Não. O que que você fez? Você foi uma pessoa assistencial? Você foi uma pessoa fraterna? Você teve uma pessoa coerente com o que você acredita? Essa, a postura diz muito mais se você era hinduísta, budista ou... Né? Então... É importante dizer que a quase-morte, ela traz até uma religiosidade. Entendimento, né, de você ter também, assim, por exemplo, assim, saber qual que é o teu momento agora, né, Alexandre? Claro. Mesmo você estando em determinada religião ou não, né, isso não faz melhor, né, não me faz isso. Melhor. Exato. Né? Exato. E isso é muito importante, esse ponto. Isso às vezes é mais um rótulo ou uma forma da pessoa ver a vida. Cada um tem o seu jeito de ver. Cada um tem o direito de ter o ângulo, a perspectiva que quiser da vida, né? Então as pessoas escolhem, às vezes dentro daquela cultura. Às vezes a pessoa não escolheu porque caiu dentro daquela família, aquela família tem aquela tendência, a pessoa foi criada dentro daquilo ali. Então dentro daquela oportunidade, aquela é a realidade que a pessoa tem. Às vezes as pessoas saem ou não disso, mas o que eu entendo? Eu acho que a gente, para amadurecer, a gente precisa ter acesso a muitas verdades. Cada um tem uma narrativa, sabe? E a maturidade é ser capaz de conviver com várias narrativas. Quanto maior o número de narrativas você consegue conviver, sem precisar de... Se você precisa que a narrativa do outro acabe, tem alguma coisa de errado com você. Com certeza.
Entendeu isso? Entendi. Pra mim, a maturidade traduziria dessa maneira. Eu queria ver, Tuti, aí, se tem alguma dúvida sobre o que a gente falou pra continuar aqui. Manda aí. Ó, a Daniela Jardim perguntou: alguma história de EQM de alguém que tentou suicídio? Isso, eu não sabia se podia falar, mas é isso. Vamos evitar falar, mas é tirar a própria vida, né? Tem sim, essa eu posso dizer. E aí? Isso é interessante de se colocar, porque a quase-morte, a princípio, são para pessoas que estão têm um nível mais de equilíbrio pessoal. O que eu quero dizer com isso? É, você não vê, por exemplo, criminosos, traficantes, geralmente pessoas que estão tendo alguma coisa assim. Enfronhadas demais. Medo do crime, alguma coisa. Mas há casos que são exceções. E eu já fiquei muito impressionado. Teve um caso de uma mulher, por exemplo, do Canadá, se não me engano, que ela tentou cometer isso. Por quê? De repente chega um ser de luz para ela falando: olha, vou te mostrar tudo. Aí ela viu que os erros que ela estava tendo. Ela estava grávida do amante, e ela era casada, e estava usando droga, e a vida toda bagunçada. Mas por alguma razão, por alguns méritos que ela deve ter no histórico, na vida dela, vieram apresentar todo o panorama e dizer assim: olha, você pode fazer diferente. Você quer tentar? Então, foi uma experiência que ela ficou mais impactada com o que ela viu dentro de si, e que ela viu que era possível uma redenção, uma ressignificação, uma reeducação, e ela volta então e muda toda a vida dela. Agora, nem todo mundo que tenta abreviar a própria vida tem esse tipo de experiência. No caso de pessoas assim, são raras, mas existem. Agora, no geral, o que se percebe é que toda pessoa que comete esse ato de você, né, tirar a própria vida e abreviar, a grande maioria fica muito perturbada no processo da vida após a morte. Porque, como a gente fala, a emoção, até estava discutindo outra vez aqui, a emoção e o pensar, a gente vê que não é cerebral, não é físico. Por isso que quando a pessoa fala: peraí, você tem emoção na quase-morte, tem emoção fora do corpo, você tem raciocínio, você... Quer dizer, a nossa cognição, a nossa inteligência, a nossa emocionalidade, sentimentalidade, ela transcende o corpo. Então, quando a pessoa fala assim: ah, vou abreviar minha vida aqui porque eu vou ficar tranquilo, porque eu vou deixar de existir, a dor vai parar. E aí que ela duplica. É a ilusão que ela de que a pessoa vai ter um alívio com aquilo ali, normalmente não tem. Isso. Então, casos assim como esses tem, mas são realmente uma conduta exceção. Os católicos que acreditam que vai para o inferno, né? A pessoa que tira a própria vida, não é? Várias linhas colocam. Vamos colocar assim. A Márcia Sensitiva esteve aqui. Sim. Ela falou que... Ela falou: por favor, não pensem nisso, porque ela foi até esse lugar e falou que é horrível. Sim. Horrível. Sim. Geralmente são as dimensões inferiores que a gente fala. São bem negativas. É. Mas assim... a gente diz que é... Por que é toda... Desde do que o homem é homem, se fala que é negativo? Porque, no fundo, todo mundo sente, sabe, dentro de si, que é uma atitude equivocada, que não é positiva. E o estado emocional é que conta muito. Então, quando a pessoa... Por exemplo, às vezes uma pessoa teve uma vida brilhante durante a carreira dela e tal, mas se naquela fase de vida ela morre, que ela não está numa fase muito boa, aquilo pode perturbá-la por um tempo na vida após a morte dela, porque o estado íntimo dela não estava bem. Outras, às vezes, estão numa fase ruim, mas descarta o corpo e, de repente, né, vira uma abóbada de felicidade. O inferno é uma coisa individual, não é coletivo. É interessante, a coletividade é o somatório dos individuais. É. Mas o inferno, na verdade, é uma coisa individual. Não é um lugar? Vai ser um lugar... De tanto que os infernos, os afins se atraem. Sim. Você junta 10 pessoas com perturbadas, né? vira um lugar perturbado. Entendi. As pessoas acham que é o lugar. Mas antes de tudo é a gente. Entendi. Mas para ver como tudo tem conduta exceção, né? O professor Valdo Vieira, que fundou ali a ciência que estuda essa experiência fora do corpo, né? Ele teve uma das esposas dele que teve uma bactéria, né? Sim. E ela acabou tirando a própria vida. Putz. E ele viu que... Você fala a memória, né, Djalma? Uma semana depois ele encontrou ela bem, perguntando do filho, estava super equilibrado. Mas é uma exceção, ela estava com uma bactéria que alterava. Então tem todo um contexto ali que você pode ver. As razões da gente abreviar a vida são as mais diversas possíveis. No caso, você está com o cérebro numa condição muito complexa e aquilo poderia gerar mais problema do que menos problema, é um caso específico. Sim. Entendeu? E cada um é o seu caso. Então, às vezes, a gente querer fugir. O problema das situações, eu comentei aqui no início,
Por que que eu não fugi do meu acidente? Porque a fuga tornaria ele pior. Tornaria toda essa situação pior. Quando a gente foge, a gente complica mais as nossas vidas. Então, naquele caso, talvez da Lisa, não seja uma fuga, entende? É. Então, o fato de não ser uma fuga é uma abreviação, que é uma economia de males. Difícil de a gente analisar agora, porque a gente está do lado físico da coisa, né? E instintivamente nós pensamos na sobrevivência. Então, a atuação médica é sempre para fazer sobreviver. Sempre. Até um juramento, né? Claro, claro. Então, às vezes é difícil até da gente entender. E às vezes, quando a gente vai fazer a atuação extrafísica, né, acontece, né, a gente sair do corpo e auxiliar a morte do outro. Exato. Coparticipar da morte do outro. Isso não é assassinato. Não é porque você quer o mal da pessoa, para ter não uma é boa passagem. Não é o assassinato, mas boa passagem. Só que todo mundo morre. Só tem um momento da sua morte. Seria bom que a gente juntasse as melhores pessoas para fazer a sua morte? Claro. Uma recepção, né? Positiva. Uma festa. Então é isso. Por isso que às vezes a gente vai a fazer um atendimento. Faz sentido. Tucci, fale. Ó, vamos lá. Nossa, precisa gritar. É que eu tava me ouvindo aqui, cara. Tá. Desculpa. Ó, o Jaime Vieira mandou pergunta aos convidados se isto tem a ver com conscienciologia. Tem. Tem sim. Total. Pode falar, João. Então, conscienciologia é o que você perguntou de religião, é o estudo da consciência, o estudo do espírito, o estudo do eu, em todos os seus estados. Então, o estado que a gente está aqui hoje é o estado vivo. Tá. Tem o estado dessa consciência morta e o estado projetado, que é o no meio do caminho. É um entre mundos. Entre mundos. Entre mundos. Quando você sai do corpo à noite, você está projetado. Quando você está aqui, agora nós estamos na consciência intrafísica, que a gente chama. Intrafísica, estamos dentro do corpo físico. Tá. Então, esse é o estado da intrafisicalidade. O estado da consciência extrafísica, que era com o caso da avó dela, tá certo? Aqueles dois eram intrafísicos, sim, e eu não sabia, mas estavam projetados numa condição bem específica. E, né, o estado extrafísico, o intrafísico e o projetado. Esses são os três estados. A partir do estudo desses três estados, a gente vê que a consciência é um elemento que não morre. É. Esse a consciência faz parte da alma, é isso? É isso. A alma é uma representação. A alma é como se fosse assim, a consciência como um veículo. Tá. O veículo que a gente chama na conscienciologia de psicossoma. Que é aquele que a gente vê. Não, eu vi um cara ali. É o corpo sutil, né? É o corpo sutil. Que o cara... Alguns corpos não são tão sutis assim. É, né? Tem uns corpos que não são muito. Né? Mas assim, quando você vê o espírito, quando alguém fala que viu o espírito, é porque ele estava... Ele viu o espírito, viu a alma, é porque ele estava se manifestando daquele jeito. Mas a essência da alma é a consciência. É a consciência. A essência da alma, o Atman, em alguns lugares, o espírito, o eu superior. Sim. Então tem vários nomes por aí. E a conscienciologia, o objetivo é estudar exatamente isso. Acho que o grande diferencial dela é a experiência fora do corpo. Porque a gente pode estudar filosoficamente, assim. A gente morre, a gente não morre. Qual que é o nosso nível de maturidade? A gente pode ter mais equilíbrio emocional? A gente pode, quer dizer, dominar o medo? Ou ter menos raiva? Como, sim, ter uma vida emocionalmente mais equilibrada, por exemplo? Você pode estudar isso de vários aspectos, de várias, sim, linhas. Mas o que foi a grande sacada? Diz o seguinte, olha, a gente pode usar tanto as experiências fora do corpo quanto as experiências de quase-morte para entender a nossa essência, para entender quem a gente é. Então é fácil dizer que assim, a gente somos um ser em evolução, mas quando a pessoa tem uma memória, né, de vida passada, ou quando encontra seres, revê a própria vida, quando tem essas experiências... Né, isso é muito impactante. É muito impactante. E você fala, não, a consciência ela transcende o corpo, ela está além do corpo. Por isso que o estudo da consciência que a conscienciologia faz, ela é diferenciada, porque enquanto os uns falam assim, a gente ignora isso aqui, a gente fala, opa, traz isso aqui pra gente. Exato. Como é que você é quando você sai do corpo? E você? E você? Quais as coisas particulares? O que tem de igual? O que a gente consegue analisar? Então, aí que ela deixa de ser uma super filosofia, porque, exato, ela entra na parte experimental, que muitas não têm. Então, como é que eu uso a quase morte para entender a nossa essência?
estudando, tendo experiência. Você não, é que a gente sempre fala, você não precisa ter uma experiência de quase morte, né? Quem está nos ouvindo, você não precisa voltar da morte para saber que existe. É. Você aplica técnicas. Pode sair do corpo. Sair do corpo, tem as suas próprias experiências e volta com a informação. Se tem uma experiência fora do corpo, às vezes é uma super impactante. Inclusive, a gente coloquei, então, trouxe aqui, ó, o livro Voltei para Contar, é um livro da Conscienciologia, onde a nossa autora é a Lucy. Ela até, a gente falou do Linha Direta do Fantástico, né? É. Teve um Linha Direta que ela participou, que ela teve duas experiências de quase morte, uma delas afogada. Então ela não teve nenhuma vez, ela voltou duas vezes para contar. Por isso que a gente diz que a experiência ela tá além de um mero acaso. São coisas que você pode ver e comprovar depois. Então é um grande diferencial que mostra. Você já ouviu falar de Sete Além, que o pessoal chama que é esse lugar aí onde ficam essas pessoas vagando ou procurando algum... Já ouviu falar, né? É o além, né? É, o Sete Além, mas tem muita gente que fala que chama Sete Além, que é esse lugar. Na internet você vê vários vídeos aí. Agora, sabe o que é duro, Vilela? Tem uma estatística que é um pouco... Alguém pode até questionar, e tudo bem, é questionável, mas o que se estima, tá, experimentalmente, é que de cada 10 pessoas que morrem, 8 não sabem que morreram. É, eu ouvi ficam falar, perturbados. Fiquei impressionado com isso. Tipo o filme do Sexto Sentido, que o menininho fala assim, ó, tendo aquelas pessoas ali, elas só estão vendo aquilo que elas querem ver. Elas não sabem que elas morreram. E vou te falar, essa tua estatística é alta, 8 é muito. A maioria volta pra casa. Fica lá querendo reviver as paradas. Eu tive essa experiência. Se as pessoas não estão interagindo com ela, como que ela não sabe que ela tá morta? É que demora um tempo até você conseguir recobrar tudo isso. A primeira vivência que você tem, que é essa visão panorâmica, ou uma vivência como você, vamos dizer assim, ter acesso a determinadas coisas, vai trazendo a condição de você passar pelo que a gente chama de segunda morte. Vou complicar a coisa. Por quê? Para a gente estar vivo, com aquele corpo espiritual que a gente estava falando, tem uma cola. Essa cola energética que está no meio do caminho, que é onde atua a homeopatia. Não é o cordão de prata que o pessoal forma, fala. Que forma o cordão de prata. Que tá, onde atua a homeopatia, a acupuntura, ticum, entendeu? Tai Chi Chuan, tudo isso tem relação com essa energia. As imposições de mão. Então, por isso que a energia cura, a energia. Essa é uma vida energética por causa disso. Quando você morre, aquela energia tende a ir para o seu... A juntar com o corpo espiritual. Sim. Se você ficar com essa energia do corpo espiritual, você fica com um lastro da vida física. E esse lastro não permite você atingir uma lucidez muito grande. Fica com fome. Fica com sono, fica com uma série de coisas. Com vontade de fumar. Quando você consegue se desvencilhar desse laço, é o que a gente chama de segunda morte. Você elimina esse laço. Aí você fica mais light, leve. E aí você tem mais flexibilidade. E a sua lucidez é maior. Infelizmente, a maior parte da humanidade não passa muito pela segunda morte. Um dos esforços, vamos dizer assim, dos espíritos que ajudam, né, dos amparadores, é aumentar essa quantidade de gente. Quantidade de pessoas que passam pela segunda morte. E essa estatística que ele falou é muito menos de 10% que passa pela segunda morte hoje. Mas nós estamos em épocas, essa época atual, onde tudo está aflorando, é a época de aumentar a condição de lucidez depois da morte. Olha, tudo acontecendo. São 40 anos de EQM, eu digo que há uma diferença muito grande e uma naturalidade da gente começar a falar sobre isso. Conscientemente ou inconscientemente, a humanidade começa a absorver muito mais essa ideia. Isso facilita no pós-mortem. Entende? O fato da gente estar muito preso a determinadas coisas, muito preso ao dia a dia, robotizado pela vida humana, demora a gente a entrar nesse processo da vida extrafísica, da vida realmente. Porque a gente é de lá, a gente não é daqui. Aqui a gente está temporariamente. Mas a gente é de lá, é lá que a gente, entende? E esse retorno, ele é muito importante. Então, esse trabalho é um trabalho, os espíritas fazem, até as religiões ajudam, por um lado,
Não, esse processo também. Né? É. Não é totalmente, vamos dizer assim... Contra os dogmas da igreja. Não é. Depende como você explica. Depende como você usa. Depende como você aplica também. Assim como a física quântica tem algumas coisas que... Perfeito, que fazem uma conexão de estar no mesmo lugar, a mesma coisa em dois lugares, estão conectados. Você influencia uma partícula que está muito longe. É muito louco. Emaranhamento quântico e tudo mais. Perfeito. Assistiu Constellation? Aqui, claro. Outro lugar. Muito bom. Bom? Muito bom. Assistam Constellação na Apple. Na Apple, né? Na Apple TV. Apple TV, que fala sobre isso. Tem um acidente numa estação espacial. E aí a vida da menina se divide em duas, nas duas realidades e se misturam, né? E aí a explicação técnica é que aqueles 7 segundos de diferença de vida é que pode fazer que uma sobreponha a outra. É. Você entendeu que o cara, quando ele sai da Terra, ele demora 7 segundos. Verdade. A mais. Por causa disso é que pode haver essa superposição entre as duas vidas e você voltar na outra vida. Entendi. O atraso. Cara, que legal. É isso que é a proposta do negócio. É muito legal. Entendi. Né? Não, é muito bom. Fala, Tuti, só para ir para outra pergunta. É 0,7 segundos. Né? 0,7. É 0,7 segundos de diferença. Tá. Vocês estavam falando aí sobre segunda morte. Não sei se tem... Cara, respeito o jeito que você fala. Você estava falando aí... Né? Por obséquio, os senhores estavam realizando o ato de falar assim, sobre cara. Segunda... Morte. Como posso falar? Enfim. Como assim? Segunda morte, e talvez isso aqui tenha um pouco a ver, que perguntaram aqui se dá para ter mais de uma EQM. Dá. O caso desse livro aqui... É isso, né? Essa pessoa teve aqui, duas. Aqui, no livro, duas EQMs. É incomum, mas... O lance do Schumacher, que está muito tempo em coma, ele pode estar vivendo alguma outra coisa paralela? Pode. É? Mas aí o duro é saber qual que é o nível de racionalidade que a pessoa tem. Porque assim, a gente diz que o que... essas questões da vida após a morte... Vê aí pra gente quanto tempo faz que ele tá... Ah, quase 20 anos, né? É isso? Não, 20 não. Não, faz uns 15. Mais de 10 faz. Porque foi logo daquele, né, que o Hamilton entrou logo depois, enfim. Aí, o que acontece? Ele fica olhando pra mim, você tem um Google na sua frente, que você fica tentando lembrar. É porque eu não quero usar o Google. Ah! E eu tô falando com o microfone mutado. Mas eu não quero usar o Google. Eu acho que é 2012, 2013, mas provavelmente estou errado. Vou checar aqui no Google para você. Olha o tempo que a gente perdeu que você podia ter digitado no Google. Desculpa. Mas é assim, que a gente diz que pensamento é poder. Com certeza. Só que o que a gente diz assim de lei da atração, na verdade, é muito mais forte do que isso. Então, uma pessoa, ela cria a própria realidade. Se ela pensa que a vida... Se ela sempre olha pelo viés da negatividade, do mau humor, o que acontece? Nesses casos, a pessoa pode até, se ela não fizer uma mudança drástica após uma experiência de quase morte, ela acaba atraindo para si outras questões. Exato. Tanto que a gente falou da vida da pessoa morrer e ficar perturbada, é porque ela não está trabalhada em relação àquilo. Por exemplo, às vezes a pessoa tem uma raiva, uma mágoa de alguém, e ela vai lá e quer descontar, que tem uma ideia fixa de querer, sabe, ter vingança. Então, o estado emocional que a pessoa tem vai ditar muito os locais que ela vai frequentar, as pessoas que ela vai se conectar, e como a existência dela vai fluir a partir de então. Agora, todos nós aqui já fomos muito precários, né? A gente diz que quanto mais antiga uma memória de vida passada, mais ela te envergonha. Porque você era menos pior. E só que o detalhe, você não é tão diferente. É. Você é mais ou menos igual, um pouco pior, né? Então... E sabe o que é interessante? Você tá tocando um assunto que... Eu lembrando das minhas, né? Nessa vida eu consegui fazer as pazes com muitas pessoas. Legal. Que eu passei vergonha lá no meu passadão, entendeu? Entendi. Mas eu nunca falei. Mas eu sabia que eu tive um episódio em alguma vida com aquela pessoa e eu acabei prejudicando, eu acabei maltratando. Talvez uma forma de explicar isso melhor é assim: tem aquela pessoa que você olha que você não vai com a cara da pessoa. Claro. Exatamente. Claro. O que será que você não vai com a cara daquela pessoa se não tem coisas anteriores, né? Ou pelo menos conhecidas para você poder. Mas o cara deixa uma live fora de sincronia, eu fico puto. E não tem como esquecer um negócio desse. Não tem. E aí tem uma live logo em seguida. E aí eu tenho que olhar para a cara do cara. E o que eu faço? Como eu resolvo esse problema? Não é vida passada. Não. É uma hora passada. Mas é melhor resolver agora, para não ficar guardando essas coisas.
Só tem uma forma de resolver isso. Não precisa disso. Já tá resolvendo. Não precisa disso. Vamos com calma também. Não é assim. A gente resolve na próxima vida. Pode ser. Tá bom. Muito provavelmente vocês estão muito tempo juntos. É, tem uma história aí pra resolver aí. Tô achando que é o amor antigo. Exato. É isso aí. E esses outros livros aí? Eu trouxe alguns pra mostrar, pra falar sobre experiência de quase morte. Esse daqui, ó, é um livro chamado Uma Prova do Céu. Vilela, esse livro é impressionante porque ele foi escrito por esse Ibn Alexander III, que apesar de parecer o nome da nobreza, ele é um neurologista top de nível internacional, lá americano, que nunca acreditou em nada, como a maioria dos neuros não acredita. Como se pegar o Wesley aqui no Brasil e falar, ó, você acredita? Não, queime não existe. Mas ele pegou uma bactéria muito forte mesmo, e que atacou o cérebro dele. E quando ele estava nesse processo, o que aconteceu? Ele pôde ter uma experiência fora do corpo e ele ficou alternando entre uma dimensão super evoluída com um ser assim, de amor profundo, um ser assim, que trazia uma paz enorme para ele, e depois ele voltava para uma dimensão inferior, mas assim, com emoções mais densas, muito animalizada. Ele ficava fluindo entre essas duas. E quando ele volta depois para o corpo dele, e ele estava tendo acesso à bactéria, estava no cérebro dele, e aí sim ele começa a passar para o processo de alucinação. E ele, enquanto neurologista, pode dizer, ele pode afirmar, ele, olha, a morte não existe. Eu sei o que foi o processo de alucinação, e eu sei o processo que eu estive fora do corpo, lúcido, sabendo o que estava acontecendo comigo. Então é diferente, não que nós não tenhamos, né, mérits, né, mas um piloto de caça, um empresário e tal, mas quando você pega um cara que é do meio, que diz que é um dos maiores neuros do mundo, e diz assim, olha, não é alucinação, é real. Então, esse livro aqui, ele rodou o mundo, ele veio no Brasil, ele fez, na época, uns anos atrás, ele... Então, quem quer saber um pouco sobre essa experiência, é muito legal. E o Raymond Moody Jr., que eu citei aqui no começo, que foi quem popularizou o termo DQM, ele faz um comentário que essa foi uma das experiências mais profundas que ele leu em muitas décadas de estudo. Então, e ele, inclusive, depois ele escreveu um livro, além desse, né, que ele fala... Ah, me esqueci o nome agora, mas tem uma continuidade que ele dá que é muito bom, né? Esse daqui, ó, é o livro de um doutor chamado Sam Parnia, O Que Acontece Quando Morremos. Ele também é alguém que era cético do assunto. Aliás, todo mundo que é cético, quando começa a estudar cientificamente, é impressionante como muda. Muda. Exato. E esse Sam Parnia, ele teve uma... Ele tá até tendo uma pesquisa ainda, que é a horizonresearch.org, eles têm toda uma pesquisa lá que eles fazem sobre a EQM que está atual, e ele fez uma grande sacada que o médico diz assim, ah, você disse que você está fora do seu corpo, então vamos colocar algumas prateleiras nos hospitais com desenhos e fotos aleatórias, números. Então é o seguinte, você sai do corpo, o que, que tem ali? Que tem ali em cima? E aí ele conta toda a saga que ele começou a estudar. Teve até um hospital lá que as enfermeiras descobriram, começou a dar boca a boca, já viu, né? É. Aí de repente o pessoal subindo lá querendo saber o que, que era. Mas assim, é um pesquisador sério que está fazendo uma pesquisa atual. Essas pesquisas, elas demoram para acontecer, então não é uma coisa do dia para noite. Mas como eu sempre disse até no episódio passado contigo aqui, né? Eu fui estudar EQM especialmente porque eu falei, não, para mim a melhor ponte de comprovar a vida após a morte ainda deve ser esse tipo de experiência de quase-morte, a EQM, que ela vai... Porque tem muito médico envolvido, tem sala cirúrgica, tem gente que é neuro... O volume é grande. O volume é grande e o set é muito propício, muito, né? Tecnicamente falando, hoje está cada vez mais. Porque hoje a gente está controlando tudo, né, cara? É. Hoje a gente tem exame de tudo com muita facilidade. Isso facilita muito, né? Facilita muito. Total. Fala, Tuti. Só colocar o último aqui, ó. Esse aqui é um outro livro chamado Do Outro Lado da Vida, que é de um doutor também americano chamado Melvin Morse, que ele é especialista em EQM infantil. Nossa, criança. Crianças. Tem relatos muito. De crianças de 2 anos, por exemplo, são comuns. Tem relato de 6 meses. Teve uma criança que foi um dos casos mais impactantes que eu já li. Que para você ver como a memória ela é extracerebral, que ele teve uma EQM durante o parto dele. Então ele lembra. Ele nascendo e... Ele lembra da mãe, que foi um parto em casa. Ele lembra da mãe tendo dificuldade ali para ter o parto. Ele lembra do cenário, do pessoal desesperado. Ele lembra tudo que estava acontecendo. E aquela memória gravou nele. E ele nasceu com aquela memória vendo a mãe de fora. E depois, quando já grande, foi questionado.
A família falou, como é que você sabe disso? Dessa roupa, desse detalhe, bateu tudo, né? Então, a pesquisa científica, ela é muito importante, até mesmo... Porque criança, não é que ela não mente, ela mente até, mas ela exagera. Mas quando você vê que as experiências são semelhantes aos adultos... É mais genuíno, né? Ela é mais espontânea. Sim. Né? Tem menos filtro, né? A criança não tem filtro. Agora, Miguel, se você permite aqui, eu vou contar um caso para você ver como as pessoas tratam esses assuntos, que pode ser científico. Teve um pesquisador americano, muitos anos atrás, chamado Ian Stevenson. Já ouviu falar dele? Já. O que, que é? Esse cara, ele estudava... Uma das feras da reencarnação. Era, ele né? Ele estuda muito... Já foi pro outro lado. Mas ele estudava muito criança. Por exemplo, a criança começava a falar, mãe, eu fui tal pessoa na vida passada. Ele e a equipe iam lá estudar os casos. E ele relatou literalmente milhares de casos. E teve um que quase impactou a ciência, que foi chamado caso quase perfeito. Teve um menino hindu chamado Ravi Shankar, que aos 2 anos de idade ele falou, olha, a minha esposa era tal, eu vivia em tal lugar, eu fui assassinado de tal jeito. Começou a falar tudo. Aí o que aconteceu? O Ian Stevenson foi lá, porque isso dele era pesquisa, não é que ele queria provar ou doutrinar. Ele foi até o caso e ele conversou com a criança e ela realmente... Isso foi na década de 50, tá? 1953, se não me engano, nesse caso específico. E aí foi conversado com ela, ele falou tudo, né? Que ele tava comendo uma goiaba lá na... E aí vieram cortar o pescoço dele e tal. Caramba. Começou a descrever. E aí o que que fizeram? Levaram ele para uma cidade que ele vivia antes, que era uma cidade próxima. E aí quando ele olhou para então vamos colocar assim, mulher dele, ele olhou para ela e falou assim, você é minha esposa. A criança falou. E a mulher assim, tinha um anel que tava escondido que ninguém sabia. Falou, meu anel tá em tal lugar. Foram lá, acharam o anel. Aí ele falou, o nome de quem fez isso comigo foi fulano. Os caras foram atrás, um acabou até confessando, falou, foi a gente que matou o cara. E aí, uma das cerejas do bolo dessa história é que essa criança nasceu com uma cicatriz no pescoço aqui, ó, onde ela se diz que foi degolada. Nasceu com uma cicatriz. E aí, que o Ian Stevenson percebeu junto com outros pesquisadores? Esses casos de crianças que falam de vida passada tem alguns pontos particulares. Primeiro, é morte violenta. Nunca é uma coisa assim, era um velhinho que morreu dormindo. Não, era coisa braba, assim, a pessoa não queria que aquilo acontecesse. Outro ponto, sempre renascem muito cedo. Então ninguém falava assim, não, eu fui a marido da fulana há 30 anos atrás. Não, é sempre muito próximo. Tipo, esse menino, se não me falha a memória, foi tipo assim, questão de 2 anos, sabe? Uma coisa, pra questão de renascimento é muito rápido, é uma exceção. Ninguém fica nascendo muito rápido. E sempre é perto da última vida que ele teve. Sim. Nunca é assim, ó, sou um garoto hindu e eu lembro de uma vida lá na Grécia. Não, é tudo muito próximo. E aí ele pôde compilar, só que esse caso, eu não me lembro agora o porém, mas teve um detalhezinho que você pode dizer, ó, isso aqui é perfeito. Agora, uma criança, né, olhar pra uma mulher e falar, você foi a minha esposa, dá o nome do cara, os caras que mataram, né, e um do cara confessou, ficou preso uma época. Aí pode falar assim, ah, mas isso é os pais querendo publicidade. Não, naquela época não tinha rede social, internet, os pais batiam na criança pra ele calar a boca, pra ele ficar quieto, e ele não ficava. Então foi um caso assim... Um dos mais impressionantes que ele estudou. Então a criança, pro pai que tá ouvindo, nunca menospreza o que seu filho fala, ou do que ele sonhou, ou do que ele teve. Criança pode ser uma porta que, se você não reprimir, você pode ter informações sobre ela. Então o que que você teve? Onde você tava? Sabe? Estimula a criança. Porque às vezes, ali, às vezes onde tem fumaça, muitas vezes. É, meu filho mais velho, muitas palavras que ele falava quando era criança, bem, as primeiras palavras que ele falava eram em espanhol. Começou falando espanhol. Ele não falava espanhol, mas ele ia lá, apontava para o negócio e falava a palavra em espanhol e não em português. Pegou, olhou uma faca e falava cuteio, cutijo, né? Uhum. Pô, é muito diferente do português. Muito, muito. É. Total. Cuteio, nunca a gente falava cuteio em casa, cara. Sim. Cuteio. De onde que vem esse cutijo? E gêmeos siameses tem alguma explicação? Que eles têm alguma coisa para resolver? Porque nascem juntos? Não, gêmeos é... A gemelidade é uma relação kármica muito próxima. É. Em geral, um problema um com o outro. Às vezes tem relações com os pais também. Mas em geral é uma relação muito, muito forte do jeito. Siameses, então, nem se fala. Mais então, ainda. Mais ainda, é. A gemelidade, em geral, é para resolver problemas
sérios entre duas pessoas. Aliás, diz que a família em geral é para se resolver, né? É. Porque, pensa, se a gente está aqui convivendo junto, por que você pode nascer com todo mundo que já está de bem, sendo que você pode pegar o passadão ali que a Rosana falou, né? Exato. E reajustar. É muito inteligente, né? Você reajustar com aqueles que você... Caramba, você falou uma coisa interessante, não... Eu, meu ex-marido, né? Eu sabia que ele não ia ficar comigo e eu falei para ele, ó, você não vai ficar comigo e você vai voltar com a sua ex-mulher. E aconteceu. É umas coisas assim que eu tenho, que eu voltei da minha EQM com essas percepções. Com então eu olho assim, eu tenho essa percepção assim, é muito claro. Agora, lá quando eu não tinha muito esclarecimento, né, eu cheguei a me prejudicar, né, falava demais, né, perdi a amizade por isso. Então nem tudo você deve falar. Então fui procurando amenizar esse processo, né? Eu sei que eu tô vendo, eu sei que vai acontecer, mas será que a pessoa tá preparada para, né? Eu, por exemplo, tinha uma amiga que estava grávida e o filho dela, de dentro da barriga, falou assim: olha, fala para minha mãe que eu não vou ficar com ela, que não é o momento de eu ficar. E ela simplesmente ficou super chateada comigo, isso aí, porque eu falei que ela ia perder o neném, entendeu? E perdeu o neném. Então, é umas coisas assim que vem muito potencializado. E como eu trabalho muita energia, né? Tem bastante energia. Então, hoje eu pondero muito isso, né? Então, eu vejo... fico com a boca calada. E questão de informação, né? Tem gente que passa por experiência de quase-morte. Tem mulheres que passam e descobrem a gravidez na quase-morte. Nossa. Você tá grávida? Não, eu tô grávida. Não, tô. Aí a pessoa volta, a mulher volta e tá grávida. Meu filho, eu encontrei com meu filho na extrafísica. Eu sabia que eu ia trazê-lo. Então, antes, durante a queima, você encontrou com a consciência que ia renascer com seu filho? Encontrei. E como é que, mas que ele falou alguma coisa com você? E assim, eu não estava casada nem nada. Eu falei assim, e eu não queria mais casar. Eu não queria. Para mim, tinha colocado na cabeça que eu tava só com, só ia ter a minha filha e pronto, acabou. Eu falei assim, não vou casar. Não quero. Né? E ele disse assim, não, mamãe, eu vou. E no dia que eu fiquei grávida, eu sabia que era ele. E sabia que ia ser menino e tudo mais. E veio. Então, informações, né? São informações. Inclusive, também tem gente que descobre, por exemplo, além da questão da maternidade, né? Que, por exemplo, sabe que às vezes fulano vai partir mais cedo. Tem um caso até na própria Netflix chamado Vida Após a Morte. Um documentário bem legal. Isso é legal. O primeiro episódio desse documentário é sobre experiência de quase-morte. Ele conta o caso de uma mulher que ela teve uma quase-morte e falaram, olha, seu filho não vai durar muito tempo, ele vai embora cedo. E imagina também, para uma mãe você ter que, né, digerir. E ela não duvidou em nenhum momento da experiência que ela teve. E ela falou pro filho, né? E depois, realmente, o filho até durou um pouco mais do que falaram para ela, mas partiu mais cedo. Então, a informação você pode digerir bem ou dar mais crise. É que a gente às vezes quer usar isso para sobrevivência, entende? A gente tem que entender esse processo da referência dele. Sim. Né? O mecanismo é do extrafísico para o físico e não do físico para o extrafísico. Então, às vezes a gente fala assim, eu sou um corpo que tem uma alma. Não, você é a alma e tem um corpo. Já me falaram isso aqui, entendeu? Também. É completamente diferente. Então, o caminho que a gente usa para, vamos dizer assim, aplicar a informação que você recebe é mais nesse sentido, entendeu? Então, por exemplo, aquele negócio, pô, você não podia ter evitado hoje... Agora eu te fiz uma entrevista, teve uma entrevista sobre deficiência física, né? Lá na Multiverso, na faculdade que a gente faz parte, que eu sou conselheiro lá. E aí o pessoal, a meninada perguntando e tal, no final a pessoa perguntou, você está tranquilo? Eu estou tranquilo. Agora, se você pudesse mudar tudo, você ia, preferia ser normal? Evitava tudo, você preferia ser normal? Ou você preferia ser amputado? Falei, mas sem dúvida alguma que eu queria ser amputado. Porque quem eu sou hoje, cara, eu não consigo. Porque se não dá para separar uma coisa da outra. Não dá para separar uma coisa da outra. Então, se eu né, vou por outro caminho, eu ia ser outra pessoa. E essa outra pessoa é uma interrogação. Quem eu sou hoje, eu tô feliz com quem eu sou hoje. Então, às vezes, as pessoas. A gente tem uma série de elementos que são. Como é que eu vou te falar assim? Como se a gente criasse
uma previsibilidade da nossa felicidade. E a gente, e não é assim, é uma coisa muito singular, muito individual. E se a gente compreender melhor a nossa própria realidade, isso é que vai dar essa paz íntima. Exato. Entende? Entendi. Cada um tem a sua. E aquilo ali é muito específico. E se você souber aproveitar, isso é o foco da, que a gente chama de programação existencial. Propósito da vida é isso. É você entender e tirar partido dessa situação. Porque não é à toa que ela nasceu na família que ela está e tem a família que ela tem. A mesma coisa. Eu, você, todos nós. Não tem nenhum desperdício. Cosmos não tem desperdício. Tudo é a nosso favor, né? Como você tudo disse. Tudo é a nosso favor. Então até perder uma perna pode ser a nosso favor. Né? É muito a meu favor. Fale, Tuti. Ó, vamos lá. Tem uma pergunta da Ariane Leme aqui que tem até a ver com o futuro programa nosso. Tá. Vocês já ouviram falar de Sete Além? Se sim, acreditam que o EQM tem algo relacionado com Sete Além? Só uma coisa, você tá prestando atenção no papo aqui? É, isso que eu já falei sobre isso aqui. Onde você tava? No Sete Além, né? Você não ouviu falando sobre Sete Além aqui? Pronto aí. Fala a verdade. Não ouvi, cara. Você vê? É, meu, eu tenho um problema com ele realmente de outra vida, não é possível. Próxima pergunta, a gente já falou sobre isso. Ó, já teve... Olha a cara do malandro. Cara do Alfa, cara. Ai, cara, é que eu perguntei pra ele. Cara, é que tem momentos que a gente cansa de errar, entendeu? Eu acho que tem que botar uma outra câmera. É, pra o cara... De, pra pegar a cara dele, cara. A cara de mim, vocês falaram mesmo, não é possível. Cara, é que... Vai pra próxima pergunta. Vamos lá. É, pode ter vários relatos de... Já teve vários relatos de reencarnação tirando Jesus... Como assim? Tirando Jesus? Que Jesus reencarnou. Não, ele não reencarnou. Ele subiu ao céu. Ele ressuscitou. Ressuscitou. É verdade, parada. Desculpa. Desculpa. É, mas você está falando de ressurreição, desculpa. É ressurreição. Eu morreu e voltou com o corpo aqui nessa mesma vida. É. Na mesma vida, sim. Confundi a palavra. Será? Não, a própria EQM, ela... Até certo ponto, como a gente falou, né? Tinha um enfermeiro lá falando, ó, você morreu. Dias, mas aconteceu já de três... Então três aconteceu. Dias, não. Mas isso é complicado. É. Mas o que acontece, por exemplo, se a gente for pegar o relato dos mais antigos da quase-morte, sabe quem que falou? Platão. Não. O que, que ele fala sobre isso? No Platão cita na famosa obra República dele, no décimo livro, que tinha um soldado chamado Er, ou Er, não sei como a pronúncia de que cada um fala, que esse soldado ele foi dado como morto em batalha e ficou dias no campo ali. E aí quando estavam recolhendo os corpos para queimar naquela época, o corpo dele não entrou em decomposição. E não tinha pulso, não tinha nada. Então muitas pessoas são, pode ser, e depois ele voltou, né, ele voltou, teve uma EQM, ele voltou falando o que ele viu. Ele era um cara muito rígido, muito bravo, ele voltou sendo uma pessoa mais amena, ele mudou o temperamento. Mas o que a gente vê? Que algumas pessoas, mesmo as que são declaradas clinicamente mortas, ainda assim não acontece a ruptura ou a morte de fato. Aquilo que a gente está falando do cordão de prata, lá do cordão. Que a liga... gente diz o seguinte, se esse cordão romper... Que, liga, ó, que é incrível que até na Bíblia fala do cordão de prata, né? Fala. Então, esse cordão, se ele romper, aí acabou. Aí ter essa religação, não se tem caso. Mas essas projeções não tem perigo de romper? Nenhuma. Não, por quê? Você não tem controle? Mas a energia... Se tem um maluco lá e fala, vou cortar. Não, é possível. É uma intimidade, não. A intimidade que você tem com o seu corpo, dificilmente alguém consegue interferir nisso. É um negócio muito sério. É uma atração muito grande. Mas não seria uma explicação, por exemplo, para esquizofrenia ou alguma coisa, o cara que entra numas de perder a conexão? Não, esquizofrenia. Esquizofrenia, né? Pode ter muito a ver com parapsiquismo, que a gente chama de labilidade parapsíquica. O que, que é? Que é a interferência de outras consciências sobre aquela consciência. É o sensitivo perturbado. Múltipla personalidade. Você pode chamar de múltipla personalidade, mas esquizofrenia, essa coisa da... Isso tem a ver com muitas vezes, não é tudo, não são todos os casos, mas muitos casos
É um sensitivo. Tem até um livro bom, né? O pessoal aqui no chat tá falando que o Tuti tá tendo uma experiência de quase morte agora. Eu tô ao vivo, né? O pessoal tá acompanhando que você tá indo e depois espero que volte aqui, né? Cara, eu também espero que eu volte, sinceramente. Fala, o que mais aí? Ah, que foi? Foi. É com vocês aí, o que mais a gente pode falar sobre isso? Alguma ponta solta, alguma coisa interessante? É com vocês. Eu posso começar falando então, assim, porque nesse processo de comprovar a vida após a morte existem vários vieses, né? A gente falou da quase morte, tem também as chamadas experiências da beira da morte, onde pesquisadores estudam quem está em estado terminal, por exemplo, está morrendo, que elas começam a ter visões. Exato. Ela vê um parente falecido, ela vê às vezes ser divino ali. Meu avô, meu pai fala que ele ficou muito tempo no hospital antes de morrer, ele ficou chamando pela mãe, cara. Quando eu tava vivo ainda. Isso, sim. Eu falava mamãe, mas tipo, falando como se fosse criança, assim. Sim. Não falava mãe, falava mamãe de um jeito. E podia estar assim. Até vendo a mãe, né? É, não, provavelmente, não, né? E tem casos de experiência dessas sensitividades para psiquismo na beira da morte, que tem casos de pessoas até que descobrem parentes falecidos ali. Então, por exemplo, teve um caso famoso na Inglaterra. Que não sabia que ele tinha morrido. Que ela falou assim: olha, meu pai tá me chamando, eu tenho que ir. Ela, a pessoa morrendo, né? Sim. Ela falou: não, mas minha irmã também tá junto. Eu não sabia, eu vou com eles. E a irmã tinha falecido uma semana antes. Cara. E não queriam falar para não... Porque a pessoa já estava muito mal de saúde, né? Então tem casos assim, como a própria... Essas visões à beira da morte. Mas o que a gente... Acho que um destaque que a gente pode dar é a chamada pesquisa da projeciologia. Projeciologia, né? Projeção vem de projeção, de saída. E logia, de estudo. Então é o estudo da experiência fora do corpo. Porque a para quem nunca teve um acidente, para quem nunca teve algo nesse sentido, parece muito distante, né? Você quase morrer, ou você ter uma parada cardíaca, um AVC, um choque elétrico. Mas quando você entende que se você tiver pelo menos aberto, a pessoa pode ter experiências fora do corpo, pode treinar. Isso vai ajudar no processo do medo. Porque a gente falou aqui, qual que é o grande gargalo das pessoas? É o medo. É o medo da morte. Com certeza. Ah, então, como é que eu perco o medo da morte? Me jogando no carro ali, ver se eu vou ter uma EQM? Com certeza não. Então, você pode aplicar técnicas, né, para você relaxar. Mesmo que a pessoa às vezes não tenha uma experiência lúcida, completa, você está mais relaxado, você dorme mais tranquilo, você tem, a princípio, um processo de vida mais organizada e que, eventualmente, você pode ter... A projeção não te cansa o corpo físico também? Não. Pelo contrário, a projeção descansa o corpo físico. E você, o estudo da projeciologia, por exemplo, vai fazer você entender estágios do sono e estados alterados de consciência. Tá. Então, por exemplo, quando a gente vai dormir e a gente começa a dormir, por que a gente perde a consciência? A gente tem uma coisa chamada hipnagogia, que é a entrada do sono. Tá. Quando a gente... Não é a vigília. É, da vigília a gente tá... Você vai dormindo, você vai entrando naquela coisa. Quando você entra naquele negócio, aí vem umas imagens, vem os negócios. Essa entrada no sono que tira a lucidez da gente. Tá. Aí se você bobear, aquilo vira um monte de sonho. Se você começar a praticar, você dá aquela hipnagogia, consegue... Praticar o quê? O sonho lúcido? Praticar o sonho lúcido, praticar o relaxamento autoconsciente, praticar a manutenção da lucidez durante o processo da hipnagogia. Tá. Quer dizer, você vê todas aquelas imagens, mas você não embarca nela. Você fica mais mantendo aquela questão alerta. Aí você vai entrando, aí você vai sentindo o restante das, vamos dizer assim, dos sintomas da entrada no sono. Muita gente tem catalepsia projetiva, que é aquela sensação de não conseguir mexer na cama. Paralisia do sono. Aí as pessoas têm horror de sonho, mas não é, cara. Aquilo ali você já está no final do processo, totalmente já o que a gente chama de descoincidente. Você já está solto. Entendi. Dali flutuar e sair do corpo é mais fácil. É dois toques, entendeu? A gente passa por isso toda noite, só que a maioria das vezes a gente passa inconsciente. É. Se a gente começar a treinar, você começa a entender e a trabalhar melhor os estágios do sono. A gente não sugere que a gente faça isso toda vez que você vai deitar para descansar. Mas se você, por exemplo, eu costumo fazer essas técnicas, acordo umas 3, 4 horas da manhã, porque eu já dormi o primeiro sono, ainda estou com um pouquinho de sono, aí eu levanto, vou ao banheiro e tal, né? E aí... Aí você prepara me preparo, isso. Aí vou deito em decúbito dorsal. Porque daí tem mais lucidez. Tenho mais lucidez. É um momento... que é decúbito dorsal? É barriga pra cima. Por que é melhor? Porque
várias razões. Primeira razão do decúbito dorsal é que você tende a não perder a lucidez rápida em decúbito dorsal. Se você deitar de lado ou de barriga para baixo, a lucidez vai embora rápido. Ué? Até psicologicamente. Psicologicamente. Há uma explicação que quando você está deitado de barriga para cima, parece que você está subindo, você quer estar indo para frente. É. Quando a pessoa deita de bruxo toda torta, é como se ela quisesse se afundar no colchão. E a outra questão... O corpo vai ficar... E a outra questão é... Tentando sair, né? O corpo astral. E circulação sanguínea, das coisas que mais que atrapalha. É. Circulação sanguínea e a posição que você respira. Quando a gente está de lado, até é bom o estar de lado. Mas você está sobre um braço... Às vezes fica formigando, né? Não é o ideal. Decúbito dorsal, você consegue ficar mais tempo sem dar formigamento, sem dar nada. Tá certo? E a respiração, o tórax fica liberado, tá certo? E a cabeça, você consegue posicionar bem a cabeça. Coloca travesseiro em tudo para você ficar bem apoiado. Não deixa ficar nada sem apoio. Quanto mais travesseiro você conseguir colocar, melhor. Que aí você fica bem relaxado. O ideal era fazer isso dentro d'água. Tem uma câmara chamada Gansfield, que você elimina toda a interferência externa. Você entra dentro d'água e deixa só um pouquinho a cabeça do lado de fora. E ali, quando você elimina todo o barulho externo, você entra em estado alterado mais rápido. Pô. Eles usavam muito isso na década de 70 nos experimentos parapsíquicos, inclusive psicodélicos. Eles usavam até droga para fazer isso. Não é o ideal, porque a droga tira a lucidez também. Então o ideal é você conseguir fazer tudo isso e relaxar, e você mesmo promover o processo. Se você for, aí uma medida você vai dominando o teu relaxamento e dominando o processo energético, você vai conseguindo entrar. E aí você vai uma hora, você vai presenciar a sua decolagem, a sua saída do corpo. Entendeu? A descoincidência e a decolagem. Isso aí. Depois que você tem isso a primeira vez, que você sai do corpo, que você olha seu corpo na cama, atravessa a parede, você atravessa a parede, vai lá fora, olha lá fora, atravessa de volta, olha o seu corpo na cama de novo e diz assim: gente, eu não sou meu corpo. E tem a questão também de quando você vai ganhando mais lucidez, né? E tem a sinalética, né? Eu, por exemplo, o meu chakra começa a sinalética acelerar. É um sinal, né? É um sinal, né? Que a gente... Que eu mapeei, mas cada um tem o seu, né? Isso. Então, eu tenho, assim, o chakra... Um aviso, tipo um aviso. O umbílico chakra, o esplênico, né? Também. Uhum. E o laringo. E tenho mania de sair pelo laringo. E lembrando, Vilela, não pode sair do corpo pra ver o que o namorado e a namorada tá fazendo. Ah, exatamente. Não pode. Principalmente quando ela mora longe. É, pois é. A gente fala... É isso. Aqui, né, Tuti? Mas já tá voltando. Não, e tem pessoa, teve até caso de já se descobriu, até o próprio professor Valdo Vieira, numa dos relatos dele, ele viu de pessoas que estavam ali, né, em vez de estar dormindo, estavam no escritório jogando as suas energias e tentando sair do corpo para manipular os outros. Caramba. Então, e tem empresas americanas, hoje tá mais em desuso, mas umas anos atrás, décadas atrás, muita empresa, assim, empresas dos psíquicos sensitivos. Sim. A gente tenta manipular cursos, a bolsa, né? Manipular os russos ou os chineses, né? Eles têm. Então, a parte assim. Governamental, eles não falam também, mas eles usam muito o processo, porque o fenômeno, ele não é positivo. Quem tá vendo, isso aí, então é positivo? Não, o fenômeno é neutro. Você pode usar aquilo pro como bem, uma arma pro mal, né? Ou pro mal. Então, uma pessoa que às vezes tem objetivos espúrios. Não, eu vou ter uma experiência dessa, porque depois eu vou querer xeretar não sei o quê. Eu vou... Mas o que você quer ganhar com isso? Onde você quer chegar? Então, a gente fala que é um fenômeno muito positivo, mas não no sentido de poder brincar e dizer que você pode ser irresponsável e fazer o que você quiser, né? Você tem um papel a cumprir. Exato. E é causa e efeito também. Você começa a fazer aquilo de uma forma ali muito... infantilizado, inconsequente aquilo. Aí você vai ver, dependendo do que você vai fazer, vai determinar suas companhias, né? Você sabe, os afins se atraem. Sim. Então aí suas companhias também, quem você vai evocar dentro desse processo, vai ter a ver com isso. Você vai ter que lidar com as suas companhias que você evocou. E esse processo, é bom lembrar que esse processo já existe há milênios, né, o Alexandre? Ah, sim. Porque os egípcios lá no Egito, né? Já falavam disso. Você lembra, né? Até antes do Egito, mas é muito antigo. Isso está escrito na história, né? Tem Egito, relatos sobre isso. Tinha sinais, tinha rituais de iniciação que envolvia experiências fora do corpo. Exatamente. A pessoa tinha, um deles, né, falar que a
pessoa tinha que sair do corpo, tinha que sair do corpo e aparecer pra outros fora daquela câmara. Sabe quando que eu saio do corpo? Quando eu tomo tequila, cara. No sexto copo, velho, eu já saí do corpo. Agora eu quero uma explicação de vocês, se tem explicação, que é uma coisa que me fascina. O que, que são sonhos, né? O que, que é aquilo? É, o sonho é uma coisa mais onírica, quer dizer, uma coisa mais nossa. É uma reorganização, em geral, emocional. Tem algum propósito? O propósito é desintoxicação emocional. Emocional ou cerebral? Deixar seu cérebro meio... Primeiro, joga as coisas lá. Você sabe que o sono, ele tem uma desintoxicação química, né? O sono, ele ajuda a gente... Não sabia. A recobrar quimicamente o nosso cérebro todo dia. Tá. A gente, por isso que a gente se sente bem na hora que acorda, mas parece que está zerado, aquilo ali é uma desintoxicação grande. Sim. De neurotransmissores, de tudo que a gente fez durante o dia. Então esse é o aspecto químico. Mas tem um aspecto emocional, o que você viveu, as pendências emocionais, etc. Coisas que você não resolveu durante o dia. E aí o sonho, ele passa muito por isso. Ele vai trazer conteúdos para você reconfrontar conteúdos, não necessariamente do jeito que você imagina, porque são conteúdos às vezes inconscientes, tá certo? Então, mas ele faz você reviver determinadas coisas para poder ajustar determinados elementos emocionais. E tem um caso também que a gente pode ficar de olho, que é chamado sonho recorrente. Ah, sim. Quando o sonho é recorrente... Eu tinha um sonho recorrente até eu chegar no lugar que eu tinha aquele sonho aí parou de... Ah, você comentou que era no Chile. É, um lugar lá. Então, o sonho recorrente, geralmente ele tem a ver com trauma. O teu caso, eu já penso que é uma experiência fora do corpo, porque você viu um local sob um determinado ângulo. É. E quando você estava lá, você conseguiu entender que era o mesmo lugar. Mas era de outro ângulo. Então, mas aí não é sonho, porque você teve uma vivência de algo que você pôde comprovar. É. Porque o sonho, ele é aleatório. Isso aí foi projeção. Isso aí foi experiência fora do corpo. Sem eu saber que eu estava projetando. Sem você saber que estava projetando. Nível baixo de lucidez. Tanto que você lembrava daquilo, mas quando você chegou lá, então... Agora, o sonho recorrente, geralmente é aquela pessoa que sempre está sendo perseguida, sempre um contexto igual. E aí, às vezes, é um trauma de infância, pode ser trauma de vida passada. Você é de Atacama? Em que lugar do Atacama? Não. Atacama lá, os arredores. Era um conjunto de montanhas, formava um visual que eu achava que era de lá. Então eu procurava várias fotos, mas só quando eu fui lá realmente que você reconheceu. Que eu vi, que eu reconheci. Num daqueles caminhos lá no meio do... Mas foi em Atacama mesmo, lá perto. Provavelmente muito tem uma coisa do teu passado, né? Porque você vai lembrar de uma cadeia de montanhas que você nunca foi na vida. E olha que interessante o cenário dele. Mais para isso também, né? Então é bom você se atentar com relação a isso, certeza, né? Com certeza. Então tudo tem um porquê aí. É. E aí, senhores, é isso? Que querem completar com alguma coisa? Fiquem à vontade aí. Ou então deem redes sociais, sites, fiquem à vontade aí. Tá, posso... Né, eu tenho um canal chamado Dimensão Mental, né? Que aborda as experiências de quase-morte. Dimensão escreve como, o Tucci? É DIMENCDILHA A O e o YouTube. Tá bom, não, tranquilo. Tá. Beleza. Beleza. Hoje só acertos. Vamos lá, desculpa. Dimensão. Lá na Dimensão Mental, justamente para falar, porque eu pego muito os casos de pessoas que são EQMs de pessoas anônimas. Tá. Existe um banco de dados enorme. O cara pode mandar o. Que eles mandam. O relato. Eu pego uma base de dados americana. Que tem relatos assim, impressionantes, assim, relatos incríveis, só que a pessoa não quer se identificar. Então você tem lá o primeiro nome da pessoa e malemar assim, alguns detalhes, mas a pessoa ela se abre lá. Entendi. Então o meu foco não é... Eu já tenho lá relatos de pessoas que foram lá falar comigo online e tal, mas é pegar esses que são relatos incríveis que ficam guardados. Só para dar um exemplo, né? Teve recentemente o caso que eu achei muito impressionante de um americano que se identificou apenas como Colger. Ele teve 3 EQMs, então se perguntou de várias, né? É. A primeira ele falou que ele teve uma experiência, a primeira foi superficial. Na superficial dele, ele se viu, né, lá nos Estados Unidos, um americano, ele se viu tendo uma memória de vida passada de 400 anos, ele voltou à história da humanidade de 400 anos, ele viu toda a guerra civil que teve americana lá, viu a participação onde ele estava, viu tudo. A segunda que ele teve, ele conseguiu ir para uma dimensão mais avançada, e ele até mesmo viu, segundo ele, o futuro da Terra.
Isso foi na década... Ele teve três. Essa segunda foi na década de 70, 1974. E ele falou que ele viu, tipo, as guerras que iriam ter. A humanidade, tipo, até o momento que a gente está agora para frente. Ele viu muitas coisas. E um ponto que eu achei muito impressionante é que ele falou que ele teve uma desses acessos do futuro, a gente chama de pré-cognição. Tá. O acesso a imagens futuras, né? Que ele viu que, além de ele ver o futuro da Terra como uma série de questões, ele teve uma visão de um ator cowboy que tinha uma inicial RR assim, escrita no peito. E falaram pra ele, esse aqui é um futuro presidente americano. Aí ele ficou com aquilo. Aí, depois que ele teve a quase morte dele... Ronald Reagan. Então, só que aí ele descobriu um caso de uma outra pessoa que não tinha contato com ele, que um ano após a experiência Soares. Dele... não é. Pode ser. Mas o Ronald Reagan... Então, aí uma pessoa, um ano depois, em 75, um outro cara, não tem nada a ver com ele, sei. Relatou uma EQM que ele viu exatamente um cowboy com as letras RR. Só que esse cara, o Coger, ele achou que a experiência, que era... Que era relacionado ao... um achou que era o Roy Rogers, que era um ator americano. Sim. E ele achou que era aquele... Não era o Ronald Reagan, ele achou que era um outro. Robert Redford. Ah, tá, também, então, né? Então, os dois erraram. Mas os dois acertaram, porque os dois viram um presidente americano com as iniciais RR. A mesma imagem que ele viu, o cara Entendi. Viu. Olha só. Que coisa, hein? E aí, como se fosse uma coisa destinada a acontecer. Exatamente. Só que ele viu que todo o futuro da humanidade, ele não necessariamente iria acontecer. Eram probabilidades. E aí, resumindo, a terceira experiência dele, ele foi para uma dimensão inferior. Então, ele viu gente sofrendo, gente gritando. Tipo aquele inferno de Dante, sabe? Sei, sei. Ele viu tudo aquilo lá e ficou aterrorizado e saiu de lá. Os desamparadores, seres de luz, tiraram ele dali. E ele não falou, fiquei muito curioso que ele falou que os 10 mandamentos, né, deram mais 10 pra ele. E ele falou, existe... Além dos 10? Os 10, ele citou o seguinte, era não faça. Sei. E os 10 que eles deram era faça. Entendi. Então era tipo... Era um complemento, Só que ele não fala matar. Quais eram os 10 mandamentos. É. E aí ele tem aquela experiência toda, né, e... Depois ele acaba voltando pro corpo dele e ele percebe que muito do que ele viu naquele futuro da humanidade vai aos poucos acontecendo e realizando. Então, uma vida com 3 EQM, tem gente que sai pro cosmos, né? É. Tem gente que tem experiências assim com seres de uma evolução extrema, que é um ser que não tem nem forma definida e que pode também passar informações sobre ele, sobre a humanidade, sobre o que a gente está fazendo aqui. Então, assim, eu procuro pegar casos que estão assim enterrados, né? E poder dizer, olha, existiram pessoas até que se comprovaram depois, né? Então, é legal você poder dar um viés para relatos que você vê que são legítimos pelos detalhes, pelo, sabe, o que eles colocam ali, que não é gente que está falando abobrinha. Você vê que tem toda uma... Para quem é do meio, né? Você percebe como ele fala, a própria forma de falar de telepatia, né? Que eles se comunicam mentalmente. Não é uma coisa assim... aleatória. Sim, o relato é. Você vê que é perfeito quem já teve uma telepatia, sabe que é aquilo ali que ele vivenciou. O encontro com seres evoluidíssimos, enfim. Então, essas experiências cósmicas, essas experiências mais assim, extravagantes, eu procuro trazer, né? E sempre complementando com temas de clarividência ou de outros fenômenos que englobam esse processo, né? Então, quem quiser seguir aí é um prazer receber vocês, né? Beleza. Rosana, é contigo. É bacana, né, ouvir isso daí, saber. Poder falar, né, para várias pessoas. Às vezes as pessoas, né, ficam assim meio... Não, tem gente que vai achar que é mentira, tem gente que fala que é... Mentira, que é doido e tudo mais, né? E tem gente que fala, meu, até que enfim alguém falou uma coisa que eu já senti, já passei e tal. Tem muito, né? Então, assim, é sensacional quando a pessoa vai se descobrindo, né? E o que eu penso é... Toda vez, que não é nada estático, né? Quando você tem uma experiência dessa, você pode se vitimizar... entre outras coisas, ou buscar realmente o que faz sentido para você, né? Até mesmo porque toda vez que eu olho para o meu futuro, né, eu sempre falo isso, né? Eu tenho o poder, né, de mudar aquilo da melhor forma, né? E é isso. Eu agradeço. A minha rede social é Rosana Daisy. Se alguém quiser saber um pouco mais, pode me perguntar que eu respondo. Tá muito certo. Obrigada. Djalma. Bacana, então. Ah, isso aí é...
A gente tem um canal também, o ConsciencioCast. Sim. Pra quem quiser dar uma olhada, tem vários. Nome relatos. Bonito, né? Nome bonito, né? ConsciencioCast. Eu não ia falar nada, né? Mas ConsciencioCast parece que o Tuti que deu esse nome aí. Bem a cara dele. Aí, então, ali a gente tem vários relatos de pessoas, pesquisadores, gente que pesquisa a área e experiências individuais também. Mas assim, queria fechar, agradecer aí a oportunidade dos meus 40 anos de EQM, poder dividir com o pessoal é uma coisa muito interessante, né? Acho que basicamente isso. Não, só me lembrei aqui também, a gente vai fazer, Vilela, não temos a data fechada, mas existe uma instituição em Foz do Iguaçu chamada ACIP, que ela é voltada para estudar esses fenômenos extrasensoriais, esse lado sensitivo, EQM, enfim. E a CIP, né, tá também se expandindo pelo Brasil, já temos Portugal também, e ela vai fazer um evento também aqui em São Paulo sobre experiência de quase-morte. Então a gente vai trazer pessoas para falar, para debater. Então o pessoal de São Paulo fica antenado nas redes sociais da CIP, A-S-S-I-P-I, para poder ter mais contato, a gente poder também divulgar e encontrar pessoas que queiram trocar ideia, ou porque tiveram, ou querem, claro. Né, são curiosos. Então, claro, claro. A CIP faz um trabalho assim, excepcional nesse sentido. Exato. Né? Obrigado demais a vocês, obrigado a vocês que estiveram aqui com a gente, obrigado ao Léo, não obrigado ao Tuti. Fala. As perguntas não vai ter no final, as perguntas... Não, quando é especial assim não tem. Não tem? Não. Essa conta é convidado. Ops, individual. Aí, Tuti. É contigo aí. Galera, primeiramente... Queria falar duas coisas. O primeiro que eu esqueci, mas o Schumacher teve aquele negócio... Quanto tempo? Foi em 2013 mesmo. Então, dá quanto tempo? 11 anos já. 11 anos. Tá. 10 anos, porque foi em dezembro de 2013, tá. Né? Então, tá. E segundo, eu também... Foi muito rápida a sua busca. Não. Obrigado. Tranquilo. Cara, nunca vou pedir... 10 anos. Não, se eu estiver morrendo, eu não vou ligar pra ele, né? Remédio, né? Mas acha, liga pro ambulância. Eu achei que o Schumacher ia acordar antes. Exatamente. O tempo que ele demorou, rapaz. Cara, essa semana eu tô recebendo tanta crítica que sinceramente... A outra. Essa semana realmente. Essa semana tá quarta-feira, hein? Estamos na quarta-feira ainda, hein? Segura essa daí. Tá longa, viu? A segunda é que eu tenho muito disso também. Do quê? De sonhar e coisas, essas coisas. Sonhar e acontecer? Só que é outra coisa. É aquele cantor lá, o Djavan. Ah, é? Sabe? Não, é déjà vu. Déjà vu. Essa era a minha piada. Nossa, pra fechar com essa piada ótima. Cara, foi perfeita a sua participação hoje. Vai logo pro aquele texto que você tem que fazer, você tá ligado, né? Agradecer a Insider agora, que ele que tá com essa promoção de 12%. Exatamente, tem link aí na descrição, o QR Code tá na tela. Que vai direto com o nosso cupom já. Vai direto pro cupom lá, com os descontos já aplicados. Exato. E se você chegou até aqui e ainda não deixou o seu like, está moscando, então deixa o seu like, se inscreve no canal, torne-se membro para não perder nenhuma live, certo? Exato. E você prestou atenção no papo? Algumas partes você prestou? Não, eu prestei. O que o pessoal escreve nos comentários para provar? Cara, eu tanto prestei que essa de agora é longe. Só quem prestou atenção vai entender. Tá. O que o pessoal escreve nos comentários para provar que chegou até o final dessa conversa? Volta para ex. Muito bom. Então é isso aí, gente. Beijo no cotovelo e tchau.